Travada a imagem aqui, viu, irmão? Hoje, dia 18/3/2022, grande alegria, grande personagem aqui no canal, este canal maravilhoso que está trazendo podcast com pessoas magníficas. A história, né, do podcast está aqui. Hoje eu estou trazendo para todos nós, ao vivo, neste momento, às 15 horas em ponto, o lendário, meu querido Jefferson Cano, a paz de Deus, irmão Jefferson, a paz do Senhor Jesus, a paz de Cristo, como você quer nos saudar, a paz do Criador. Seja bem-vindo, meu amado. Amém, irmão. A paz é. Não tem paz genérica, né? A paz só vem de um lado só do bem, né? Então vamos para cima. Se a paz, ela vem de Deus, né? Tem que falar amém. Tá um pouco baixo o seu áudio aqui para mim, irmão. Será que tá chegando legal o pessoal? Eu vou tentar falar um pouco mais alto para Mas tá você, é bom. porque. Dá para tá com. Tá Está ouvindo bem compreensível. agora? Está ouvindo bem? Tá É bem. porque eu estou sem aparelhagem aqui para fazer um podcast perfeito, mas vamos tentando, Não, soltando desse jeito. tá bem. É porque na hora que a gente tava falando nos bastidores, o irmão tava um pouquinho mais perto. Aí, nessa distância aí fica perfeito, ó. Tá bom. Geralmente eu faço os podcasts aqui às 20 horas da noite, né? Como por causa do horário seu, o seu trabalho, tudo, você deu essa grande alegria para nós, o prazer de estar conosco aqui. Eu falei, qual o horário? 15, 15, fechamos 15 horas. Talvez tenha um podcast hoje às 20 horas também, talvez, dá para confirmar. E seja muito bem-vindo aqui entre nós, o povo está começando, já anunciei no culto do meio-dia. Então, o povo do culto do meio-dia vai correndo. Quem não vê agora ao vivo, vai ver depois, né? Muito obrigado com a sua presença, satisfação, alegria ter você junto de nós aqui. Meu querido irmão Jefferson Cano. Para quem não conhece, o Jefferson é aquele que fez os hinos avulsos na região do interior de São Paulo. É o pai, a naturalidade aí, né? O princípio dos hinos avulsos com aqueles falsetes de voz, com a. Melismo, né? O melismo, o jeito de falar, o Melisma. falsete de cantar, é isso? Então, cantou vários, diversos hinos feito por si mesmo, inspirado pelo Senhor, inspirado por uma grande energia, né? Então, Jefferson, hoje nós queremos saber tudo de você. Primeiro, a sua chegada aqui, pode falar o que sente, tá? Aqui nós não estamos para debater com você. Não estamos para te afrontar, não, nada disso. Nós queremos só te conhecer um pouco melhor. Dialogar, né, irmão? Muitas pessoas têm desejo de conhecer o Jefferson Cano, essa pessoa maravilhosa. É você que trouxe, como nós estávamos falando agora no bastidor, é você que trouxe aquele falsete na voz, né, no hino avulso. Como que iniciou isso? Vamos começar assim. Com quantos anos você batizou? Sim, foi assim, né? Eu já tenho contato. O estilo que eu canto, tem que falar um pouco da vertente, né? Que foi a que me. Foi a que me prendeu a atenção e fez eu pegar carinho por esse gênero. Isso é um estilo musical, né? Assim, os roqueiros tocam guitarra, né? Os pagodeiros tocam pandeiro, os forrozeiros tocam sanfona, e cada um tem um estilo de cantar, tem as linguagens, né? E eu cresci ouvindo R&B, significa Rhythm and Blues, que é um estilo que trabalha um canto performático, né? Mais trabalhado. Eu fui criado, quando era bem novinho mesmo, quando eu tinha meus 2 aninhos, eu aprendi a falar muito cedo, sabe? E minha mãe ia na Assembleia de Deus. E na Assembleia de Deus eu já conhecia muitos cantores gospel que utilizavam essas técnicas, eu já ouvia música desde o meu. Eu comecei a me aprofundar nesse estilo de musicalidade com 6 para 7 anos, né? E aí o que acontece? O hino avulso era mais assim, calmo, né? Era mais voz e violão e tal. E eu aprendi a cantar assim, eu não canto reto. Conforme eu me inspiro, eu vou embora. Eu não sei terminar uma frase sempre igual, da mesma. É a mesma inspiração, se eu tô solto. Se eu tô mecânico, sai, né? Sai reto, assim. Mas se eu tô solto mesmo, como eu sou, me expressando, cantando, eu aflorio, né? Eu faço as firulas, aquelas partes, né? E é isso. Então foi na onde eu ouvia cantores gospel, eu cresci regado de louvor, ouvindo muito louvor. E aí foi na Então, onde eu tenho um propósito de ser cantor profissional desde os meus 9 anos de idade. Foi a mesma idade que eu recebi uma profecia. E essa profecia, eu coloquei ela no meu coração e eu segui ela toda a vida.
Então, para o pessoal que não me conhece, ou para o pessoal que já era, meus amigos mais distantes, assim, não entendia muito a fundo da minha vida, ou pessoas que meramente me conhecem, assim, superficial, eu não me tornei um cantor e abandonei a igreja. Eu sempre lutei para ser um cantor indo na igreja, porque eu era uma criança e minha mãe me levava. E eu professo Deus até hoje, né? Sou cristão, sou crente, né? Eu creio na palavra de Deus, creio no Pai, no Filho, no Espírito Santo, e tudo que a gente aprendeu sobre a palavra, né? Então, o que acontece? Eu não fazia só os hinos. Os hinos eu podia divulgar para os irmãos, mas eu sempre tive fitas de rap, onde eu comercializava, eu distribuía, né, na comunidade que eu vivia. Eu sempre fiz experiências musicais e dividi com os meus parceiros. Aí, conforme isso foi criando força, eu consegui divulgar e isso ganhou proporção. Quando eu tinha meus 9 anos de idade, eu recebi uma profecia de uma mulher evangélica. E ela bateu no meu portão e ela disse: "Menino, essa noite Deus tirou meu sono e eu precisava te falar. Você vai encher um caderno de poesia, você vai tocar instrumentos e você vai abrir sua voz em canto. E quem cantar as suas músicas vai ser reconhecido no mundo inteiro. E um dia a sua voz vai ser ouvida em todos os continentes, no mundo todo. Mas não vai ser fácil. Ela pregou todo um processo que eu ia passar. E o engraçado disso, irmão, é que ela falou assim: a cor verde vai te acompanhar. E eu morei do lado do Planalto Verde, né? Eu moro no Ribeirão Verde, que era verde quando eu vim comprar a casa. Eu montei uma produtora em São Paulo, no bairro Casa Verde. O prédio era verde e do lado do limão, tudo verde, né? E aí foi, as coisas foi criando constância, foi crescendo, né? Eu interpretava alguns hinos de irmãos e eu também tinha meu trabalho paralelo ali na internet. Assim, quando começou o YouTube, meus 16 anos eu já divulgava música, eu já fazia música. Tanto que, com 16 anos, eu tive um grupo de hip hop, de rap gospel, que chamava 3000 Volt. Era eu, Luiz Paulo e o Yuri, os três violeiros que tocava. Nós já, Eu com me lembro que 16 eu anos. tive um CD seu, você cantando, você, tanto o Yuri como o junto o Luiz Paulo. Luiz Paulo da Sim. Declamação, que Ó, hoje ele para toca você na ter Unido. ideia, eu fui auxiliar de jovens 12 anos. Os 12 anos que eu fui auxiliar de jovens, acabava de entregar o recitativo, corria para casa, que ia ter batalha de rima na praça. E tinha aulinha de música à tarde, às vezes tinha reunião de tarde, eu não participava da reunião de tarde, os irmãos tudo passava de terno e me via na praça, fazendo batalha de rima. Lá cantando. Meu sonho era ser cantor de rap, eu nunca escondi para ninguém. Nunca andei de skate escondido, nunca tive meu estilo escondido. Tanto que algumas coisas que eu adotei com o tempo não foi uma mudança de comportamento, tipo, eu não revelei algo que eu me tornei. Era algo que eu já era, só que eu fui vigilante, eu trabalhei em banco, eu fiz administração. Então, a vida financeira, bancar, você sabe como que a sociedade ela é, né, irmão? Para você ter um estilo alternativo e você se inserir no mercado, você tem que ter conhecimento, tá, né? Não tem como, é que nem eu não posso mais ser um vigilante, né? Não posso mais ser um segurança. Algumas áreas da saúde, eu não, algumas áreas da, como é que fala? Da segurança eu não entro mais, né, devido às tatuagens, às coisas e tal, mas era coisa que já partia de mim desde menino, né? Eu sempre fui rapper, eu sempre admirei esse cenário, sempre gostei, sempre quis ser. E Deus prometeu que eu ia ser, que ele ia cumprir minha vontade, e tá cumprindo, né? E aí o que acontece? Com o passar do tempo, foi tendo uma ascensão muito grande as interpretações que eu fazia e as minhas inspirações também, porque eu comecei a escrever minhas inspirações agradecendo, ou louvando, ou me expressando com Deus. Numa fase que tinha depressão e síndrome do pânico. Então, eu era um jovem baixo confiante, triste para os cantos. E uma coisa que eu pude divulgar e dizer pouco para os irmãos, para o pessoal que tinha carinho, que queria me conhecer e estar perto de mim, é que eu morria de medo de abrir a boca e falar. Eu era baixo confiante. Eu não gostava quando eu começava a cantar e todo mundo se calava e virava celular para minha cara e ficava todo mundo em cima de mim ali assim. Eu gostava de cantar, contar todo mundo cantando. Contar com os meninos de Rio Preto assim, ó, a Nayara cantava. O Índio cantava, o Celso cantava, o Iro, todo mundo assim. Aí eu sempre gostei de música, né, negra, né, R&B, Black. Então, quando eu vi o coral dos irmãos cantando, eu falava: um coral para mim cantar no meio. Era onde eu queria fazer minhas firulas. Quando todo mundo parava e ficava olhando para mim, eu perdi o rebolado. Eu errava. Tem muito vídeo na internet de eu tenso, você vê na minha cara. Eu perdia o caminho, eu esquecia a nota, eu não ficava à vontade, sabe? E foi assim, eu fui me experienciando, eu tinha meu trabalho paralelo. À mesma medida que ganhou ascensão os louvor, o meu trabalho secular também cresceu. Então as pessoas descobriram o meu trabalho paralelo, profissional como um músico, numa altura que elas
tipo, não conhecia minha vida íntima, né, assim, a fundo. Então, só as pessoas mais próximas sabem que eu sempre fui isso. Então, as não próximas pensam se que eu era, tipo, um rapaz que estava sempre ali, seguindo a risca certinho, assim, a doutrina e tudo alinhado e tudo. Não, toda a vida eu fui brincalhão, eu sempre respeitei as coisas de Deus, sabe? Eu sempre pensei assim que é melhor você errar com coisas irrelevantes do mundo, supérfluas, do que errar com as coisas de Deus, né? Então eu respeitava a casa do Senhor, né? Eu não ia para a igreja de regata, de bermuda, eu não ia também usar expressões, mas fora da igreja eu sempre falei na gíria, sempre usei bermuda, sempre andei de skate, sempre fui do hip hop. Que ano que eu fui na sua casa, que eu tive aí com você, com o Luiz Paulo? Que ano que foi, você lembra? Ah, filho, vai fazer uns 6 anos já. Loucura, Seis hein? anos. Eu me lembro que você sempre foi cantor, mas sempre foi humilde, né? Chegar perto das pessoas, assim, aqueles cantores que às vezes você vai É, saudar as não pessoas, gostava. eles ignoram, se tiver um nome, uma fama, eles abraçam, conversam, né, tá junto, mas se é um irmão que não tem fama, não tem conhecimento, não tem status, não tem bom testemunho, né, eles deixam meio de lado. E você sempre foi uma pessoa maravilhosa, sempre deu atenção. Eu lembro que eu ainda brinquei de bola com você, o Luiz Paulo, o Yuri, os meninos tudo lá, né, o Magrão, o É, Nenê, então a juntou gente todos não aqueles pode meninos. fazer impuro, só existe impureza, irmão. Na minha forma de pensar assim, só existe impureza e maldade aonde está o impuro e o maldoso. Entendeu? Lembra como que nós se alegrou? Nós passamos uma tarde, nós comemos uma comidinha, nós orou, nós sentiu o céu, nós jogou bola, nós brincou. Eu cansei de correr em campo, soltar pipa com o filho do cooperador, o cooperador junto os meninos, nós brincava, tal. Meu cooperador tinha a mente aberta, meu Marquinhos. Sabe? Ele entendia nós, ele sabia que o que tinha que ser mudado ou moldado na nossa vida com o tempo, não é forçado, né? E eu cresci assim, irmão, sempre fui aberto, sabe? Eu nunca gostei de me exibir com as coisas de Deus, me incomodava muito, porque às vezes eu estava nos lugares e eu queria muito ouvir algo de Deus, e eu via muita gente querendo ouvir algo de mim. Eu já tive coisas assim de gritar dentro de mim, assim, de eu falar, mas nunca fui profeta, nunca fui eloquente, nunca fui uma pessoa com desejo de falar. Já fora do meu cenário, desse cenário, dentro daquilo que eu vivo, eu gosto de falar. Eu sou da oratória, eu sou o cara que bate recorde em podcast, que vai nos lugares e fala mesmo, e sou polêmico nessa questão de falar muito, que eu gosto de falar hoje. Então eu mudei muito a minha personalidade de lá para cá nessa questão assim de expor, né? E é Vamos isso, começar. eu Vamos do início agora. Vamos do início. Vamos tentar Sim. aqui. Você era menino ainda quando ia para a Assembleia de Deus com a sua mãe. Tem muitos irmãos chegando agora que ainda não entendeu isso daí ou está começando a entender, raciocinar. Você ia para a Assembleia de Deus com a sua mãe, começou a ver os cantores, tudo, e depois chegou à congregação. Quantos anos você tinha quando você foi para a congregação cristã no Brasil? Quando a minha mãe batizou na congregação, eu estava de 2 para 3 anos já. Só que eu já falava, eu comecei a falar muito novinho. E uma coisa, irmão. E uma coisa assim que eu sempre procuro ter cuidado para falar as coisas assim, porque quando você vai numa contramão de uma opinião que diverge, você tem que ter respeito para entender o ponto de vista das pessoas e sem ofender elas, mas defendendo o seu, sabe? Quando eu tinha 4 anos de idade, eu lembrava nome de planetas e de lugares e de tecnologias e de coisas que eu tinha que ter estudado astrofísica. E também ter estudado astrologia. E quando eu fiz 16 anos, a internet começou a revelar tudo isso. Ou seja, eu sou a terceira criança da minha família que, com 4 anos, 5, 6, 7 anos, lembrava de vidas passadas. E é uma coisa que o cristão ortodoxo ali, evangélico, ele não acredita, né? E hoje eu acredito em vida passada porque eu lembro da minha vida passada, porque eu tenho parente que lembra da vida passada, que vai lá no lugar que viveu, lembra da onde escreveu na parede, está lá escrito na parede, está lá o fato que aconteceu com a vida da pessoa. Então eu sempre tive um conflito de pensamentos, eu sempre me auto-questionei o porquê de muitas coisas e eu sempre puxei a fundo porque quem que assina a Bíblia, quem fabrica a Bíblia, quem deixa nós ler a Bíblia? Aonde foi? Porque tudo tem órgão. Até para televisão, para Globo, para mostrar um programa para o mundo inteiro, tem um órgão que autoriza, carimba, homologa e deixa. As igrejas são instituições.
elas pagam pelo. Elas têm um CNPJ, ela é um órgão, ela é uma empresa, uma firma dentro do sistema legal, embora ali se trate de assuntos espirituais. Então eu comecei a procurar a fundo entender quem que assina a Bíblia dos protestantes, quem que assina, quem que autoriza a crente ler Bíblia? Roma, Papa, os católicos que queimava os crentes. Que crucificava, que não deixava os protestantes buscar a Deus de outra forma. Então, o que acontece? Se você pegar uma Bíblia de um padre de alto escalão, ele vai ter 180 livros apócrifos, que é o quê? Livros dos apóstolos que eles não achou interessante colocar na Bíblia dos cristãos evangélicos. Mas na deles tem. E na maçonaria tem. No satanismo tem. E em todas as outras religiões que saem da Europa e da América, tem. E quando você vai puxar a ordem cronológica, o sentido das coisas, tudo bate, tudo cumpre, tudo que você faz. Então eu descobri uma série de coisas com o tempo, que não foi só a música. Minha paixão pela música, ela não conseguia vencer a minha vontade de estar bem com Deus, de entender por que que eu existo, para que que eu vim, o que que eu tenho, como que eu coopero com essa vida, como que eu vou ter sentido, porque não adianta você viver uma coisa superficial e ser vazio por dentro, né, irmão? Então, foi onde eu comecei a procurar ter fundamento das coisas. Aí eu descobri que não tem sono do justo. Eu descobri que clamar é blasfêmia contra Deus, que a gente não pode emanar escassez, entendeu? A gente encomenda um negócio do Mercado Livre e nós espera confiante. Nós precisa de um negócio do ser que cria a terra, que apaga a memória de todo mundo, que ele fabrica mais 1.000 terras se ele quiser. Ele nem precisava de uma arquinha de madeira para levar bicho, né, junto com Noé, porque o mar, ele abaixa o nível e surge uma ilha. Depois de 20 anos você vai nessa ilha, tem coruja, tem pato, tem cobra comendo rato, e rato não brota do mar, e ninguém levou lá com arca, irmão. Então essas coisas não colavam na minha cabeça. Graças a Deus eu nasci inteligente, irmão. E aí que acontece? Sabe o telefone sem fio? Eu falei assim: quem que morreu pela minha alma? Quem que trouxe essa verdade? Porque o mundo inteiro fala de Jesus Cristo, tudo quanto é portinha fala de Jesus. Não foi o Franciscão. Aí, quantos anos faz? O Franciscão fez essa igreja junto com outro irmão e metade virou assembleia, metade virou congregação. Com todo respeito, não estou criticando, estou falando o meu pensamento, a minha mentalidade a partir do momento que eu furei a minha bolha, né? Para mim, na minha concepção, na minha verdade. Aí eu parei para pensar, quando que foi isso? O Brasil está fazendo 500 anos. Na época eu falei isso. O Brasil está fazendo 500 anos. A congregação tem 310 anos. Então, ou seja, há 300 anos atrás não tinha graça, foi tudo para o inferno. Quem nasceu com 500 anos atrás? Como é que Deus julgou? Não tinha ancião, não tinha obra. Como é que faz? Jesus morreu há 2.000 anos para a terra ficar esperando o Franciscão salvar nós? Era isso que eu me questionava. Aí eu comecei a puxar mais pontos e mais pontos. Aí o que eu descobri? Que essa Bíblia, assinada pelos papas, pelos imperadores, por Lutero e por uma série de homens que coordenou isso, eles incumbem uma pessoa de 100 em 100 anos para manter essa versão de Bíblia. Então o que acontece? Se você, quem, voltando atrás, quem assina a Bíblia e autoriza um crente evangélico que fala Lamaia, Labascaxeia, lê a Bíblia? Um papa. E se você for ver todos os vídeos da Páscoa e das cerimônias religiosas que é televisionado no mundo, eu mostro isso para você. O papa tá adorando a Lúcifer. Roma acredita que Lúcifer é uma mulher, que ela é a mulher de Deus e que Jesus é um filho rebelde que fugiu do céu para enganar a humanidade e que a Europa e a América são os primeiros continentes enganados. O resto do mundo fora da América e da Europa fazem chacota do que a gente lê e do que a gente acredita, porque isso veio há 500 anos atrás no navio com portugueses, aonde só tinha índio adorando a natureza, e pegaram os africanos que era da Umbanda e trouxeram para cá. E daqui virou um estado laico e tem igreja para tudo quanto é lado. Então, tipo assim, Jesus morreu foi em Jerusalém que aconteceu tudo. A língua que se falava na época era hebraico arcaico. O hebraico não tem J, irmão. Então não tinha como Jesus se chamar Jesus. E existe uma região do Oriente Médio que a tradução Jesus significa porco imundo. Em outra região mais, Jesus significa Júpiter, Íris e Zeus. São citações a deuses pagãos porque foi uma forma de chacotar. Ele chamava Yahushua Pandira, né?
E aí o que acontece? Quando você vai buscando a fundo, não tem Jota, então João não chamava João. Né? Tudo que é com Jota na Bíblia não existia, não tem no hebraico arcaico, então foram nomes fictícios colocados. E uma série de outras coisas não batia. E quando você tem acesso ao livro de Enoque, ao livro de Thomas, que não chamava Tomé e que não era incrédulo, você vai começa a ter acesso a todos os discípulos e apóstolos de Cristo falando a mesma coisa que ele falava. Então, o que acontece? Você tava, Daniel conheceu a verdade de Cristo, ele caiu numa cova de leão, ele não clamou nem a pau. Jó conheceu a Cristo, ele ficou coçando de telha, assim, no último minuto, ele, não, tá suave, tá calmo. Todos foi na calma, na tranquilidade. Então, com o tempo que eu descobri que clamar, suplicar, pedir socorro com medo e pânico para Deus é pecado. Por quê? Porque eu descobri que a Bíblia, sem ser alterada, ela ensina que Deus é um poder consciente, que se ele não falar dentro da sua própria mente com você e tocar no seu coração, ele vai ter que fazer isso na mente de outro servo de Deus. E se ele não fazer isso na mente de outro servo de Deus, ele vai ter que ser fogo na sarça, né? Ele vai ter que ser. Eu já orei em outra, com clientes de várias denominações, eu já vi toco pegar fogo, eu já vi as folhas tudo acesas, assim, ó, ficar fogo em volta de nós e não queimar nós. Entendeu? Já vi isso. Então, o que acontece? Com o tempo, eu fui entendendo algumas coisas, irmão, que Deus, ele não quer usar o homem. Deus, ele quer ser usado. Porque Deus é uma energia que cria tudo. Levante uma pedra e lá estou. E a pedra sou eu. Então, o que acontece? Com o tempo que eu fui aprendendo e estudando e buscando e tentando entender o conhecimento, buscar conhecimento, eu entendi o quê? Que se nós não for fiel, ele permanece fiel, pois não pode negar a si mesmo. Então, o que acontece? Tudo que existe no mundo físico, que não é uma fonte natural, irmão, ele foi criado por uma mente consciente. No princípio, Deus não andava sobre a face das águas, ele era somente água, ele era somente vento. Eu estou em vós e vós em mim. O irmão é 80% água, e sem vento, o irmão morre. Se tampar as vias aéreas do irmão, para de entrar o vento. E aí, eu fui puxar, o que era o Espírito Consolador, senhor? Eu bati meu carro, tô com uma fratura exposta, tem uma pessoa morta do meu lado. Quando minha mãe morreu na minha frente, senhor, como que acesso o Espírito Consolador? Eu fui entender que o Espírito Consolador está no ar e está na água. Está nos cinco elementos, mas você tem que fazer a transição consciente entre eles. Deus está na água, Deus está no vento. Se você quer tocar em Deus e falar com ele de forma direta, é na água, irmão. É na água que nós batizamos, é na água que o Pai de Santo vira Pai de Santo, é na água benta. É a água, é um portal espiritual. O ar também, irmão. Quando você respira profundo por mais de 10 vezes, você tem um realinhamento em todo o seu DNA, sua mente restaura. Então, os livros que foram roubados de nós, que não foi deixada essa verdade para nós, fala que quando Jesus viu Lázaro morto, ele chorou como qualquer outro humano, ele se compadeceu, ele temeu, e ele está escrito assim, e Jesus acessou o Espírito. Na nossa não está escrito assim, Jesus acessou o Espírito. Tá escrito só que ele olhou e mandou Lázaro sair para fora. Mas lá onde tiraram de nós, está escrito assim: ó, Jesus respirou por 10 vezes, acessando o Espírito, olhou para o céu e agradeceu pela vida de Lázaro. Então, o que acontece? Eu descobri também que a palavra agradecer vem de a graça descer. E a graça é tudo que você espera. Ser curada da enfermidade não era ser agraciada? Receber a bênção não é ser agraciado? Então, o que acontece? A graça descer. É, você agradece e espera. A fé, ela é o firme fundamento daquilo que não se vê, mas espera. Fundamento é certeza. Entendeu? Eu estou fundamentado e acertado de algo que vai acontecer, que eu tratei com Deus. Então, por isso que Lázaro falou: eu agradeço pela vida de Lázaro. Para quê? Para a graça descer. Lázaro, sai para fora. Senhor, nós temos somente 5 pães e 2 peixes. Ele está aqui. Eu te agradeço. Com calma. Quem está no deserto com 5 mil e tem 2 pães e 5 peixes, entra em pânico, vai morrer, acabou o recurso. Quem entra numa cova de leão, não pode, se tiver, não, tiver medo, morre, né? Sadraque, Mesaque, Abednego, tendo medo ou não, se você não acredita, você é queimado, o fogo queima, a bala me passa, irmão, se você colocar fogo em mim, eu queimo. Então, o que acontece? Eu fui puxando o fundamento, fui tentando entender, e eu percebi que Deus está na autoconfiança. Deus está no homem afirmar, no homem esperar, no homem decretar, entendeu? Então o que acontece? Os maçons, todos os ocultistas, todas as outras etnias que se unem para entender desse conhecimento, eles alinham um futuro. Por isso que quando você vai ver a mídia tradicional, você vê um desenho mostrando daqui 7 anos.
Porque o dom, ele não age na necessidade. O dom, quando você sabe virar a chave, você faz 1.000 vezes, você profetiza 20 vezes, e 20 vezes cumpre. Jesus não manifestava dom em hora de necessidade, nem ensinou que nós era tipo uma cópia inferior do que ele poderia ser. Não, ele disse, se vocês souberem o que eu sei, farão obras maior que a minha, mandará esse monte lançado aqui e lá, ele vai. Entendeu? Então, o que acontece? Todo momento ele falou, meus irmãos, vós sois deuses. Aí, lendo, aprofundando cada vez mais em teologia avançada, os livros antigos e buscando tudo isso, eu fui descobrindo mais coisas. Né? Quando ele fala que, meus irmãos, vós sois deuses. Né? Ele fala, levante uma pedra e lá estou, e a pedra sou eu. Com o tempo, eu fui lá encontrando livros que falam de Jesus falando assim, quando o homem unir pensamento com emoção, ele manifestará um evento nessa realidade. E fui encontrando na Bíblia tradicional, que a gente sempre leu, inúmeros livros falando, muito cuidado com o que pensas, porque a sua vida é regida pelo seu pensamento. Aí, irmão, eu fui chegando em auto-perguntas para mim mesmo. O que é o árbitro num jogo? O árbitro apita, arbitragem é julgar. Você tem livre arbítrio, livre para julgar. Se você é livre para julgar, por que você é provado? Você era livre para julgar e você é punido pela sua escolha? Hã? Então você não pode ser punido se você tem livre arbítrio. E se ele levou sobre si todas as vossas enfermidades, você não pode ficar doente. Não batia a conta. E também, ó, ele levou as enfermidades e nós fica doente. Ele fala, quando me conhecerdes, sereis livre. E 90% dos crentes não se sente livre, irmão, dos evangélicos ortodoxos. Sabe por quê? Porque ele tem vontade de pôr uma bermudinha, tomar uma cerveja, ir ali no clube, contar umas piadinhas, viver normal, porque todo mundo erra. Ninguém é santo e nem precisa ser santo, porque eu descobri, puxando a fundo, que o único pecado que existe é não confiar, se sentir baixo, porque eu sou, é o caminho, a verdade e a vida. Não era Jesus, era a verdade dele que salvou. Eu sou. Todo japonês, irmão, entra na faculdade e sai formado. Sabe por quê? Porque eles aprendem isso de criança. Jesus não fala sobre ele na Bíblia tradicional dos 12 aos 34, porque ele viveu no Oriente. E tem como saber nos livros antigos que ele esteve com budistas, ele esteve com iogas, ele esteve com N etnias para aprender sobre as leis deste plano. Então, o que acontece, irmão, ó? Eu tô com esse negócio de prender aqui, ó. Se eu soltar ele cai, não cai? A lei da gravidade. Eu sou ateu, ele cai. Eu sou crente, ele cai. Eu sou qualquer coisa, ele cai. A lei da gravidade, ela não respeita o que eu acredito. Ela vai fazer cair. Então, Jesus explicava sobre leis do plano, que elas não vão parar de agir. O mesmo ecossistema que rege a floresta, rege a nossa vida. Por isso que o homem... Irmão, quantas vezes na sua vida você pensou numa pessoa e essa pessoa te ligou? Você pensou numa comida e você chegou em casa e essa comida estava te esperando? Você pensa em algo e você fala que é coincidência. Não existe coincidência. Eu estou em vós e vós em mim. Tudo está conectado. Se você pensa em algo calmo e tranquilo, o reino de Deus é gratidão, calma e contentamento. Mordecai, que não chamava João, sonhou com o povo do grande contentamento. O povo que, mesmo igual Jó, levando 10 alças de caixão, com lepra, perdendo tudo, agradecia e confiava, porque Jesus deixou claro que tem 7 anos onde tudo vai dar certo, ser pura abundância na sua vida e tudo se encaixar, e depois 7 anos de luta. Nesses 7 anos de luta, você tem que acessar o Espírito. Todos têm que acessar o Espírito. Você tem que se autotranquilizar, se confiar, você tem que acreditar que eu sou, é o caminho, a verdade e a vida. Então, o japonês, ele entra na faculdade, ele se sente advogado, ele se sente médico, todos passam. Você não vê judeu pobre na rua. Você não vê budista pobre. Você não vê o pessoal que faz yoga pobre. Por quê? Porque o reino de Deus é paz. Quem é fiel no pouco, Deus põe no muito. Liga os pontos, irmão. Você tem pouco e está contente, o seu pouco aumenta. Está escrito desse jeito nos livros que foi roubado de... No nosso está assim, ó. Olha que enigma que deram para nós ler. Aquele que não tem, será tirado aquilo que lhe falta. Aquele que tem, será acrescentado aquilo que já lhe sobreja. Está assim para nós. Aí eu falo, tem o quê, senhor? Tem o quê? O senhor precisava ser mais objetivo para nós entender. Aí você vai ver o livro que os padres roubou de nós. Está escrito assim. Aquele que não tem gratidão... E aquele que não fica calmo no Senhor,
Vai ser arrancado tudo que ele tem. Por isso que fica doente, irmão, porque não agradeceu saúde, porque não se sente contente em ser saudável. O rico, ele só pensa em dinheiro. Ele só pensa nas coisas que ele vive. Entendeu? Aí eu fui ligando os pontos, falei: senhor, onde todo mundo tá clamando, chorando, onde tá um violão ali, 2 horas ali, fica, vai lá, senhor, os acamados, os presidiários, os mendigos, teu povo não aguenta mais. Eu falei: senhor, se o senhor é dono do ouro e da prata, o céu é diamante, o senhor disse que quem te servir de um puro e sincero coração vestirá o melhor linho e comerá o melhor dessa terra. Então por que que toda a igreja que clama, suplica, chora e pede socorro para Deus, tá na onde tem quebrada, biqueira, boteco e posto de saúde cheio de mãe solteira e criança ramelenta chorando na fila e gente morrendo? Por que, senhor, que quando começa a ficar digna a vida, todo ser humano tem direito de ter um carro, uma casa, pagar as contas em dia, ter saúde? Isso não é usura, isso não é vaidade. Então eu parei para pensar: senhor, as pessoas estão chorando de um puro e sincero coração nos seus pés e elas estão morando em quebrada. Quando vai para um bairro que melhora as coisas, lá não tem igreja, ninguém tá clamando, suplicando. Por quê? Porque é uma lei do plano. O leão para no topo da montanha, irmão, e ele pensa em carne. Daqui 5 minutos ele tá comendo carne, não é nem ele que caça, é a leoa. Por quê? É provado com ciência hoje que quando você une pensamento com emoção, por isso que você pensou naquele pãozinho com mortadela e um copinho de coca, você chegou em casa e tem, porque você pensou, vibrou. Do nosso corpo, já é provado com ciência, sai uma matéria, sai uma partícula subatômica que chama fóton. Esse celular, o seu óculos, a sua roupa, você inteiro é feito de fóton. Fóton é uma energia que ela se torna luz visível e luz não visível. Se ela está dissipada, ela é vapor. A água evaporada, você vê? Não vê. Nós somos uma sub... Todo, tudo que existe, que é físico, irmão, ele está solidificado como a água vira gelo. E ele também pode se tornar um vapor. Então, hoje já existem cientistas que quebram matéria. E os irmãos não buscam conhecimento. Já tem gente que faz um piano de 5 mil quilos sumir daqui e partir para lá e aparecer lá. Quando os primeiros testes disso foi feito, as pessoas que estavam dentro de um navio, ele apareceu 900 quilômetros longe e as pessoas morreram. Elas voltaram fundidas com o material do navio. Por quê? Elas eram o navio, elas, tudo é feito da mesma coisa. Então, nós não somos físico. Além do nosso corpo físico, irmão, eu descobri dentro das escrituras que nós temos um anjo preso dentro de nós. E os japoneses, os iogas, as religiões que acessaram essa verdade que Cristo pregava, eles tentam se viciar na repetição. Sabe a reza costumeira que ensinaram para nós que não salva? Ela salva. Tudo que você faz repetido te vicia. Café vicia, reclamar vicia, dar glória vicia, ser crente vicia, tudo que você faz demais. Todo mundo prova cerveja e odeia, mas ficar meio levinho, falando engraçado, é bom, então repete e vicia. Entendeu? Fumar é horrível, irmão, é horrível o gosto, mas deixa calminho, sucessivo para um papo, né? Que nem na Praça é Nossa lá fala, que nem os irmãos que assistem vai saber, eita, fuminho bom, entendeu? E tudo que você faz é repetitivo, porém coisas boas tem que ter disciplina, e para academia dói, né? Então a pessoa quebra o ciclo, então é muito mais fácil você viciar em coisa ruim. Se você acostumar. Aí eu fui puxando, mano, fui puxando. É provado com estudos que se você contar uma mentira 9 vezes, movido de emoção, ela fixa no seu subconsciente. Quando colocar você numa máquina detectora de mentira, essa máquina diz que você está contando a verdade, porque você convenceu o seu subconsciente de que isso é verdade. Os iogas, os cristãos ortodoxos, os homens que seguem a escritura primária, eles respiram fundo, se acalmam, tranquilizam e fazem 108 repetições, que é o que chamam de mantra. 108 repetições dizendo: eu sou abençoado, eu sou salvo, eu sou justo, eu sou calmo, eu sou humilde, eu sou rico, eu sou médico. Entendeu, irmão? Então eu sou o caminho, a verdade e a vida. O Cristiano Ronaldo e outras pessoas que estão em alto escalão da mídia sabem dessa verdade. Então todo dia, a oração de Daniel. 3, 6 e 9. Existe um cientista que ele descobriu a energia. Deus é uma energia, né, irmão? Ele estudou todas as energias. De repente, ele cruzou com uma, que é a que nós chamamos de Deus, que ela se comporta. Quando tem um observador olhando para ela, ela obedece. Isso é, Deus já é provado com o microscópio, irmão. O cientista não duvida de Deus. Ele só explica. A gente explica a chuva e para num teto aqui, num limite de verdade, né? Depois dali para frente é só o Senhor, né? Mas. Quando você vai estudar energia, o fim desse pico fala assim: energia é. Quando você vai estudar Deus, Deus é, né? Então, o que acontece?
É provado com estudo que às 3, às 6 e às 9, a Terra já fez a volta em todos os astros, né? Mediante a rotação completa dela, e ela está energizada, ela está cheia de uma energia. E essa energia, ela serve para quê? Para o homem canalizar essa energia e mandar a vida acontecer. Então, o que acontece? No princípio, ele era água, no princípio, ele era vento, a vida dele era sem forma e vazia. Ele conseguia fazer mais ervas, mais animais inanimados, coisas que proliferam. Aí ele quis viver uma experiência, ele quis criar um ser consciente que dá emoção para ele, que escolhe, por isso que ele deu livre-arbítrio, para nós escolher para o que nós sente, ele sentir dentro de nós. Só que ele decretou uma lei, que se nós se sentir pequeno, ele mata nós. A zebra que mais vibrar, Deus, uma coisa também que eu descobri nas escrituras, irmão, que Deus não tem inimigo natural. A palavra diabo vem do latim. Existem seres de não luz, sim. Existem seres mal intencionados que comem a energia. Sabe qual que é a energia que um demônio come? Tristeza, briga, preocupação com conta, falta de respeito. Sabe o lar que é todo bagunçado, cheio de sujeira e cheio de gente brigando e as coisas não alinham? É cheio de demônio comendo. Entendeu? E você sabe o que é o salário do pecado? É tudo que tem ite, tudo que tem ose. Ele não levou as enfermidades, você não agradece o fato de andar e não gosta de andar, então você cai de moto e quebra a perna. A água do seu corpo oxigena as suas células, ela mantém a sua vida. No princípio, ele era o quê? Água. Quando você reclama, existe um estudo de um japonês que diz que quando você verbaliza coisas ruins perto da água, a estrutura molecular da água muda. A água obedece aos nossos estímulos. Entendeu, irmão? Por isso que nós oramos num copo d'água, bebe, Deus faz milagre. Entendeu? E é que acontece. Quando você está reclamando, quando você está triste, você não está confiando, você está para baixo, você está angustiado, você está mandando a água do seu corpo te matar. Aí o sangue passa ali no seu órgão, não oxigena seu corpo e essa célula morre em vida. E colocaram o nome disso de câncer. Então, toda a enfermidade que tem ite, ose e que qualquer tipo de inflamação, ela é resultado de saudade demais, tristeza demais, vergonha de perguntar. Ai, menina, eu sou desastrada. Ai, por que que para ele dá tudo certo? Ah, minha vida é uma droga mesmo. Ah, eu nunca vou conseguir. Ah, eu não tenho mente boa para isso não, menina. Ah, isso aí, ó. Entendeu? Entrar dentro de um lugar chique, bonito e falar assim: ah, isso aqui não é para mim, não. Eu sou o caminho, a vida, a verdade e a vida. Seja edificado o seu reino, o reino de Isaías. Seja edificado o reino de Jefferson. Porque quando fala. Aí nos livros, puxando a fundo os conhecimentos, eu aprendi assim: ó, quando você não for fiel, ele permanece fiel. Pois o planeta Terra, Deus é a representação. Deus está muito fora, muito além do planeta, mas aqui dentro, a única forma de nós interagir com Deus é com o planeta, com as fontes naturais. Então, o que acontece? Se nós não for fiel, ele permanece fiel. Aí é onde você tá, irmão. Se você parar de observar e de cuidar, daí eu te prometo, daqui 100 anos, vai rachar o chão, vai subir uma árvore no meio da sua sala. Não tinha galinha, não tinha pato, não tinha nada, não tinha nada aí dentro que era a fonte natural, a não ser algo que foi colocado por você. Por quê? Você saiu, a natureza tem que continuar sendo fiel, pois ela não pode negar a si mesma. Entendeu? Então Deus cria árvore, lodo, pato, galinha, tudo que é natural. Aonde tem que ter um iPhone, um sofá, um carro, tem que alguma mente consciente pensar. Isso é livre-arbítrio. Por isso que você pensa demais numa comida, você está com ela. Você pensa demais num irmão que faz tempo que não fala com você, ele te procura porque tem que ser edificado a tua vontade. Livre-arbítrio é se encher do poder, da confiança, estar no reino de Deus, que é contentamento, paz e graças, para ser fiel no pouco. Os R$ 800 virar 8 mil. Entendeu, irmão? Não é reclamar que você deve 1.200 e 800 não dá para pagar. Entendeu? E é uma série de coisas. Esse é o grande querido Jefferson Cano. Para os que estão chegando agora, é o que fez os hinos avulsos, e nós estamos sabendo a história dele, tá? Isso é a crença dele. Então, vamos respeitar a crença dele, cada qual tem a sua crença, os seus Sim, estudos, os eu seus também pensamentos. respeito. O homem vive o que ele acredita, né, irmão? Eu vivo o que eu acredito. Agora, se alguém, Exatamente. às vezes, pode não me entender, se ofender ou tal, eu vou continuar te entendendo e te respeitando. Porém, você aguarda algo. Você espera por algo. E você chora e você não entende nem que dia que vai acontecer. Eu me alinho com algo que eu quero viver e chega no dia eu vivo. E não foi o diabo que me deu, porque eu vivo com a minha família, com criança, fazendo bem, eu oro. Eu falo mais com Deus hoje, eu tenho coragem de me expor. Então, o que acontece, irmão? Fui puxando conhecimento, fui puxando conhecimento. Eu passei a entender que Deus não tem Mas você inimigo pode, natural. ó,
Aqui eu te convidei para você explicar quem é o Jefferson Cano. Você está falando de você. Nós queremos saber de você. Isso Sim. não quer dizer que influenciar a mim ou aos que Não. estão aqui, entendeu? Isso é você. Então, a sua história. Você é o Jefferson Cano e essa podcast está sobre o teu nome, a tua estadia. Sim, você irmão. Hoje, quem você pois é? Pois é, com meu então, nome, Jefferson. Meu nome, irmão, é Jefferson Geraldo. Meu nome é Jefferson Geraldo. E o meu segundo nome mais chamado na rua é Jeff. Eu não sou Jefferson Cano, eu não sou violeiro, não sou cantor de Navus. Então, quando eu falo nome? Com o pessoal da CCB... Por que veio esse nome Jefferson Cano? Por que isso? Não, porque o meu nome completo é Jefferson Geraldo Cano, né? E aí, o que acontece? Ah. O que acontece? Quando eu lido de CCB ou porque eu comecei a cantar, o pessoal quer saber por que eu saí da igreja. Então, eu explico a base da minha fé hoje, né? Porque eu entendi que Deus não tem inimigo natural, que o Palmeiras, ele é o diabo do Corinthians. A palavra diabo significa adversário. E que se Deus fosse só o bem, ele não é amor e fogo consumidor, se ele fosse só o bem, ele não dava uma zebra linda para o leão rasgar. Ele não criava besourrinho que vive 24 horas sem boca só para alimentar o largato, entendeu? E se ele é onipotente, onipresente, que ele é mesmo, ele tá em todos os lugares. A pomba gira não pode, irmão. Mas um ser de não luz, mentiroso, ele pode estar manifesto agora num culto da Universal, ele pode manifestar numa visita em qualquer outro lugar. Só que ela, não, ela nem tem esse nome, ela não é onipresente. E os seres de não luz, que eu descobri com o tempo, eles usam do medo. Então, eu aprendi o quê? Que a gente tem que matar o medo, matar o clamor, matar a baixa confiança. Porque quem já acreditou, já confiou e já agradeceu, irmão, fez Deus muito maior do que quem falou. Vai lá perguntar se ele é mesmo filho do homem, entendeu? Então foi isso que eu entendi com o tempo. E aí, irmão, com o passar do tempo, eu fui cada vez mais explorando o canto, buscando essa área mesmo. Você disse que não existe o Jota na palavra Jesus. Então você não acredita na palavra Jesus. Qual é o nome que você acredita? Naquele ser que morreu no duro madeiro da cruz. Qual é o nome dele? Não, não é que eu não acredito, é que eu consigo provar para qualquer ser humano que está em pé na Terra que, não tem, que ele não chamava Jesus e que o Jota não existe no hebraico arcaico, que ele viveu numa época que lá, os moradores de lá, se você ir lá agora falar com os vizinhos de Jesus Cristo, eles vão falar que não tem Jota, aqui foi colocado, Jota faz só 500 anos, não tem Jota. Um minutinho só, por favor, os irmãos estão dizendo que está dando retorno na minha fala, então você continua falando, eu vou sair... E vou entrar novamente para ver se o problema é essa interferência. Pode continuar, por gentileza. Sim. E aí, e lembrando bem, né? Eu acredito no Pai, no Filho, no Espírito Santo. Eu acredito nos dons, só que ele não age na necessidade. Eu acredito nos seres de não luz que vêm para roubar, matar e destruir. Entendeu? Eu acredito em toda a base da fé do que eu aprendi no começo. Só que um caminho foi tirado de nós, que é o quê? Foi mudado os nomes, as datas cronológicas e tiraram o imperativo do presente das traduções do hebraico arcaico. Então, aonde fala, se enche de Deus e manda acontecer, eles colocaram clama, pede socorro, chora. E todo mundo que clama, chora e pede... A oração convencional, ela é ouvida quando a gente fala, tudo isso te pedimos e te agradecemos em nome do seu Filho Jesus Cristo. Aí o servo de Deus fecha o olho e fala assim, amém, Deus vai me dar. Acabou, manifestou, fez certo, entendeu? Agradeceu, confiou. Agora, quando você fica esperando com medo e inseguro, você não recebe a benção. Então, foi isso que eu aprendi com o tempo. Deus é luz e sombra. É ele mesmo que racha o mar no meio e manda um tsunami matar a Indonésia inteira, porque eles lá estão clamando, estão queimando incenso, estão adorando. As regiões do país que mais adoram o Padre Incisto, Nossa Senhora e tudo quanto é Deus pagão, são as regiões que ficam 40 anos sem chover. E Deus é o quê? Ele permanece fiel. Pois nós não tá fiel. Se a natureza não tá sendo fiel em cuidar da terra para ela brotar bicha, porque nós não tá sendo fiel com ele, entendeu? A expressão norte vem de desnorte, a expressão desnorteado vem de norte. Tudo que é norte é sofrimento, é tristeza, é angústia. Não criticando o povo do Nordeste, jamais, longe de mim. Eu mesmo tenho sangue nordestino, minha família inteira é nordestina, eu amo o Nordeste, quero muito conhecer o Nordeste, mas a expressão norte, me dá um norte, né? Então, isso vem de figurativo de linguagens com o passar dos anos, que vem de milênio, de gerações em geração, né? De estar desnorteado, que nem a palavra denegrir mesmo é uma expressão errada, porque isso vem de racismo, da época da escravidão, denegriu alguém, né? Então, o que acontece?
eu fui aprendendo inúmeras coisas, que foi manipulado mesmo as escrituras, e que Jesus ensinava a autoconfiança, confiar, viciar a mente em ser feliz com Deus, e acreditar que tudo posso naquele que me fortalece, não tudo posso naquele que eu espero chorando com medo. Você foi um grande ícone. Não sei se agora está dando interferência. Deve estar Não, bom. tá perfeito, irmão, tá limpinho. Tá bom. Você foi um grande ícone na parte musical, na congregação cristã no Brasil, para os violeiros, né? Na sua época não tinha, quer dizer, na minha época de orador, não tinha a palavra chamada melisma, que é aquela. Você que criou isso, você contou para nós no começo, né? Como que veio essa inspiração dos hinos que você fez? Como, eu vou falar alguns nomes aqui, que ó, Na verdade, irmão, Trono de Deus. a melisma, ela é muito velha, né? Porque a melisma, ela vem da época do Michael Jackson, de Não, não. muitos anos mesmo. Ela é antiga, mas não dentro da congregação. Ela é antiga nos mundos gospel e até no mundo artístico. Agora, Não, dentro da mas congregação, não existia. o irmão Não Isaías existia. de Schmidt fazia melisma, faz ou faz. O irmão João Paulo faz melisma. É porque eu era exagerado mesmo. Eu explorava. No... O irmão fazia. Eu fazia. E não parava mais, sabe? Então, destacou. Então, Foi só isso, mas sempre eles teve. puxavam, assim, o João Paulo, um grande amigo nosso, se ele estiver vendo também, beijo no coração, e o Isaías Schmidt também, meu amigo. Sim, ó, João Paulo. Ó. Não podem. Ó, levanta daí, vamos juntos caminhar. Aí, não podem parar. Mas isso Melisma. daí, irmão Jefferson, isso daí, convém comigo, há de concordar que isso daí foi de 2000. E 10 para frente, 2011, Sim, 2012 é. para frente. É Antes não porque tinha, não. Eu me não, era lembro mais que a singelo, né? Rogéria, eu lembro que a Rogéria dos Hino Avulso, que é amiga minha, eu Sim, vou trazer ela aqui no Maurício. canal também. A Rogéria, o Maurício da Freguesia, Maurício de Ana Dias, quando ainda era cooperador, esses cantores que são um pouco mais antigo, né? Como o menino de Janaúba também, eu vou trazer ele aqui, já conversei com ele, o Morenão de Janaúba lá. Irmão, eu Rapaz, esqueci o preciso nome falar dele, uma pastor. coisa aqui. Eu preciso falar uma coisa aqui de extrema relevância. Eu vou procurar ser breve, né? E Jesus ensinava a gente a fazer decretos. Com o tempo eu aprendi isso. Decretos. Existe uma parte na Escritura que fala que a gente consegue manifestar o escudo da justiça, que é o quê? Você decretar que o poder de Deus está à sua volta e que nenhum obsessor ou nenhum ser incumbido do mal pode te tocar ou oferecer influência onde você está. Isso chama escudo da justiça. E aí que acontece? Eu vi outras religiões já saberem dessa verdade e fazer isso. Quando eu passei a falar, quando você digita Jeff, irmão, no YouTube, não vem minhas músicas, vem sobre lei da atração, que é um nome empírico que colocaram para o poder está em vós. Entendeu? A lei da atração que eu falo ali era só isso, que você acessa o poder e manda acontecer, porque Deus te deu livre-arbítrio para você pegar o poder e mandar acontecer. Então, o que acontece? Quando eu passei a falar disso, irmão, eu passei a receber ameaças e eu passei a receber convites de todos os lugares do mundo para ser parte da fraternidade deles. Eu recebo mensagens de todo lugar do mundo. Eu tenho inúmeros termos no meu e-mail me chamando para mim ser satanista, me oferecendo milhões, me oferecendo uma carreira, uma vida, assim, tipo que nem até a parte lá do Senhor Jesus, se você me seguir, eu te dou tudo isso. Já me ofereceram muito isso para mim calar a boca e parar de falar. E eu faço muito decreto, choro nos pés do Senhor, sim, mas me enchendo de confiança e decretando que nada me toca, que Deus me protege e que eu vou morrer bem velho e saudável e grato com tudo que Deus vai fazer na minha vida. Então, dentro do mundo espiritual, existe uma legalidade. Eles não podem tocar naquilo que está protegido por Deus e decretado por uma alma. Então, irmão, a prova do que. O que Deus me mostrou com o tempo, o que eu aprendi e o que eu defendo nas horas que eu falo sério sobre a vida e sobre Deus, é a verdade. Senão não tinha pessoas, multimilionários, pessoas que estão tá movimentando bilhões assim, ó, ameaçando um índio do zóio puxado que tem 100 mil pessoas no Instagram que mora numa quebrada. Entendeu? Não tinha por que pessoas de altíssimo escalão no mundo, assim, ó, do lado de governos, estar tá ligando para mim. Entendeu, irmão? Por quê? Porque eu tô revelando coisa que não era pros crentes saber. Não era pros pequenos, pros gentios, pros povos que tá nas quebradas saber. Entendeu? E é isso, irmão. O diabo veio do céu. Se o diabo tentou corromper o céu, irmão, não tem parede cinza com gente dentro que é 100% limpo, perfeito, que faz tudo correto. É isso que eu aprendi com o tempo. Nós queremos saber algumas coisas sua,
e depois você explica tudo, a sua crença, a sua sabedoria, do que você entende. Então, vamos começar por etapa, para nós prender o público aqui no que eles querem saber realmente, que é o quê? Os hinos inspirados por Deus, que foi te dado como o trono de Deus, como a carta. A carta ficou exclusiva, todo mundo conhece a carta. É, nada me faltará. Esses hinos aí, a paz, né? Como que é a paz? Uhum. É seu esse da paz também? É. Paz vai entrar? Paz... Ah, não, a paz vai entrar do João Paulo, né? É. Eu sempre. Então, foi sempre, eu então, sempre. Irmão, eu falo isso desde pequeno. Eu vou dar uma palhinha assim. Eu vou dar uma palhinha, mas eu vou contar uma coisa pro irmão. Eu sempre disse isso, eu não passei a dizer isso, não, tá? Eu sempre disse isso. Que Deus, ele não dá oração e nem dá hino para ninguém. Eu tô falando com o irmão porque eu tô sentindo a presença do irmão e tô vendo o irmão. Então, quando a gente sente a presença de Deus, a gente sente luz, a gente sente a graça, sente tudo que é de bom. A gente se sente motivado ao quê? A engrandecer, agradecer, a sentir tudo que é de bom. Então, a gente se expressa. Porque Deus, ele não tem a necessidade de louvar a si próprio. Ele já é passado, presente e futuro. Quando nós damos glória, ele já viveu 5 dias para frente. Ele é o futuro, o passado e o presente. Então, não tem por que ele falar assim, Isaías, fala isso para mim. Isaías, me engrandece assim. Isaías, me diz isso. Então, se nós não for fiel, ele permanece fiel. Ele vai criar a natureza. Então, a nossa inspiração, e deixando bem claro, se você compor uma inspiração regida de amor, de fé, de todos os sentimentos bons, isso é um amuleto. Assim como o véu da irmã, ela dá muito glória, ela busca muito o Senhor, a gente chama de virtude, né? Virtude é energia. O véu dela tá cheio de virtude, então toca no enfermo, cura, né? Acontece esses milagres no meio podido. Você tira seu óculos, a irmã dá de não escandaliza, não, coloca lá, eu já vi isso, tira, o irmão tira o óculos e colocar, a menina enxergar, nunca enxergou. Então, o que acontece? Eu fui aprendendo que tudo que a gente faz de puro e sincero coração tem energia agregada. Eu já fiz música aqui, músicas que fala de positividade, fala de tudo, da vida como um todo, que no momento que eu estava gravando, eu estava chorando, eu estava vibrando. E todas as pessoas que eu ponho para ouvir sentem do meu lado, chora, arrepia do meu lado, do jeitinho que eu estava no dia. Por quê? Porque tem energia agregada, é um amuleto espiritual. Entendeu, irmão? E aí, o que acontece? É santo. Tratando do que é bom? Sim, porque foi num momento que eu estava desprezo de ego. Eu só falei do bem e eu busquei o Senhor. Então, os hinos, Deus faz obra através dos hinos? Fazem, porque induz emoção. Quando você ouve o hino 433 do Hinário 4, você não lembra dele tocando no Titanic. Você lembra dele tocando num hino, num culto que capotou tudo, que o povo virou no glória, né? Assim, então, seu gatilho mental, seu subconsciente tá pronto para receber isso. Tem pessoas que começam a chover, irmão, entra em trauma, se tranca em quarto, porque no dia que choveu, morreu um parente, bateu o carro. Tem pessoas que quando chove, ela aconteceu algo lindo. Então, cada pessoa tem um gatilho mental diante da vida. Então, quando começa, oh, rosa, de... pessoas induzidas a um sentimento que já está cravado ali, se ouvir 1000 vezes aquele hino. Entendeu? Mas vamos lá, qual que o irmão fala? Vamos começar. Eu queria que você cantasse para nós e falasse um pouco sobre o trono de Deus. Como que foi feito esse hino, essa inspiração do trono de Deus? O trono de Deus, eu fui cortar o cabelo e estava mostrando a retrospectiva na televisão do estabelecimento. E lá mostrava tudo o que aconteceu. E aí eu comecei a ver o cumprimento de muitas coisas que fala nas escrituras. E aí foi onde eu tive a ideia, assim se vê do trono de Deus, né? Que Deus viu as mães jogando os filhos fora, viu a injustiça do mundo, viu tudo que acontece de mal, né? Então foi essa a inspiração. Eu refrão dele. Solta um pedacinho dele com nós. Assim se vê do trono de Deus, assim se vê do trono de Deus, assim se vê o trono de Deus. E é isso, tô meio trevadinho, faz um tempinho já. O segundo hino que eu queria que você falasse é sobre a carta. Como foi essa inspiração? Porque esse hino expandiu o mundo todo, né? Okay.
pode dar ao destro escritor. Ele sabe o que escrever, não queira mudar o tema do autor. Com o final que você não quer ler. Que você não quer ler. Então, o que acontece? Como que foi essa inspiração desse hino da carta? Que é um hino muito forte, lindo, é que eu forte. Tenho que, toda a vida eu fui condicionado assim, né, irmão? Deus tem um plano na nossa vida e a gente tem que ir de encontro com o plano de Deus. Deus determinou uma coisa na sua vida e se você não ir de acordo com o plano de Deus, você vai ser punido. Porém, essa canção, eu não, eu mantenho ela lá por respeito, né? Por respeito, mas ela... Eu tenho uma interpretação totalmente diferente hoje, né? Eu não, como eu acredito que o livre-arbítrio é a nossa livre escolha, então a vontade de Deus é que nós seja feliz, né? Saudável, que a gente seja próspero, que a gente seja canal de bênção. Então, se você não seguir aquilo que Deus separou para você seguir, você vai se dar mal mesmo, porque ele deixou todos os recursos, né? Tome posse da sua vitória. Aí você não toma posse da vitória e opta por outras coisas, você vai pagar um preço. Mas na época era aquela velha concepção mesmo, que a gente tem que dar um bom testemunho, que a gente tem, não pode se apartar dos caminhos do Senhor, que é congregar sempre, que é estar ali e tal. E aí, com o tempo, a minha carta comunica que eu sou uma pessoa, porque eu recebo muito essa mensagem, sabe? E aí, a sua carta comunica hoje o quê? Céu abismo. Comunica que eu tinha 9 anos de idade, uma mulher tomada por Deus falou que eu ia ser cantor e que eu ia ser honrado, e que eu tô sendo, que eu consigo ser um pai excelente. Que eu vi milagres, que eu orei em cima de morto e o morto viveu, entendeu? E é isso, que eu durmo, sonho com anjo, eles me falam as coisas que vai acontecer na semana e acontece. Então, a minha concepção mudou demais em algumas coisas assim, mas eu ainda acho muito bonita a melodia, a letra, É, e acredito que o caminho de Deus é o bem para nós, né? Então, sem não se contar que aparta dele, não. suas letras têm coerência, têm firmeza, suas letras têm vivisionado a vida de muita gente. As pessoas passam realmente o que está nas suas letras. E por isso que esse hino foi marcante na vida de muita gente, porque é o que as pessoas vivem realmente, uma letra maravilhosa, uma letra linda. Sim. Parabéns por isso. É, nada me E faltará. no final, Foi isso. irmão, e no final de tudo, irmão, Deus é o Criador. Ele é o Criador. Nós somos um com Deus. A gente co-cria com Deus. Então, o que acontece? A caneta, ela tá na mão do destro escritor. Mas Deus formou nós para nós ter opinião. Se nós não ter opinião, o escritor não escreve, porque ele quer fazer ilha, ele quer fazer lodo, pântano. Não vai criar. Deus não quer que você ande ou não ande de carro. É você que tem que dizer: Senhor, é bom para mim, edifica meu reino com essa questão aqui, que eu vou congregar, eu vou levar a cesta básica, eu vou ajudar, vou dar carona para os irmãos, vou usar isso para trabalhar. E viu o irmão tal que era bom, seja edificado. Então, é nessa questão que mudou algumas coisas, mas eu. Hoje, assim, tratando-se assim, dos dias de hoje, mano, quando eu vejo uma pessoa que tem muito carinho, pede para me cantar algum hino, falar alguma parte assim, eu trato com carinho, eu saúdo, eu canto no amor ali, porque a energia, o poder que está em nós é o próprio Deus. Sem Deus, nós não é nada. Nada mesmo. Então, nós temos que ser humildes, não tem como agiotar com Deus, não tem como se mentir para Deus, né? Ele sonda tudo, a sua mente, seu coração. Então, eu ainda tenho um amor muito grande, o senhor me visita, eu falo em língua, irmão, eu nunca estudei hebraico arcaico, eu já manifestei em lugares que tinha judeu ortodoxo lá, e ele falou tudo que eu falei, mas quem que te contou isso aí, quando eu caí da carroça, quando eu passei por isso aqui, eu não sei falar. Ele, não, mas você falou aí, o que que é isso aí, o amor de Cristo? Fala para mim do amor de Cristo aí, você tá falando na minha língua aí do amor de Cristo? Entendeu? Então, os dons existem, irmão. Os dons existem, eu creio em tudo, eu não virei ateu sobre nada, assim, sabe? Esse hino não faltará. Como que é? Como que foi a inspiração dele? Não faltará? Ah, esse hino aqui é a inspiração, né, do Salmo, né? Como pode um cego guiar outro cego e um objetivo alcançar? Não tem jeito para isso, pois só a Cristo é quem pode fazer enxergar. Um motivo não quero com zero, mais posso
em Deus confiar. Leste, oeste ou norte, sul, pois é forte o Senhor, meu pastor, nada me faltará. Solta aquele agudo lá em cima, lá, que você solta, lá, solta um pedacinho aí, sua voz é potente, hein, meu? Solta lá, soprando sua voz. Nada me faltará. Nada me faltará. Nada me faltará. Coisa linda, voz linda, parabéns, Deus abençoe mesmo. Agora deixa eu falar uma coisa. Você falou que tem uma vocação, uma profecia para ser cantor. Como que está essa situação? Você é cantor hoje, profissional? Não é? É do rapper, não é do rapper? É do black? Não, eu sou da... Como que é o negócio? Conta para nós. Eu sou da música como um todo, né? Quando eu vi que eu tinha vocação e que eu queria viver disso mesmo, que eu peguei, porque a gente vai formando opinião com o tempo, né? Com 9 anos eu tinha vontade de ser cantor, mas eu não sabia do sistema financeiro, todos os compromissos que um adulto tem, como é o caminho para acessar as coisas. Então era um mero sonho de menino ali, né? Quando as coisas vai passando, a gente vê que é diferente a mecânica de tudo. Então, eu tive que estudar, porque era caro para gravar, nós veio de cidade simples, pequena. E aí foi onde eu fui estudando. No que eu fui estudando, eu tirava resultado muito bom com equipamento amador e pouca estrutura. Com esses equipamentos, eu comecei a fazer propaganda, jingle, vinheta, propaganda eleitoral. E, inclusive, todas as vinhetas eleitorais que eu fiz, os políticos ganhou. Não teve um político que eu fiz vinheta que não ganhou. E os povos decoravam as vinhetas na rua, as crianças cantavam. E aí, irmão, com o tempo, eu fui chegando numa excelência de qualidade, né? Aí eu comecei a ter destaque no meu trabalho secular, pessoas desse nicho já avançado começou a me notar e eu passei a receber convite para estar com youtubers, com digitais influencers, com jogador de futebol, com artistas de TV. E aí foi crescendo o meu network e a minha música foi tendo ascensão. Hoje, irmão, eu sou compositor. Os 4 funks mais ouvidos do mundo, 3 deles são meu, né? E eu tenho o segundo artista mais engajado do país no rap, no hip hop. A penúltima música dele é de minha autoria, produção, mixagem, masterização, parte, né? Eu cooperei com a melodia, com o prelúdio, o refrão. Eu componho para todos os nichos. Eu tenho hoje mais de 60 hits estourados no planeta. No planeta. Tenho hoje hits estourados no planeta, eu vivo somente de direito autoral e de música. Eu tenho uma editora pela Sony e eu cuido do catálogo do direito autoral por volta de 82 bandas, né? Então, hoje eu vivo só de música. Então, como cantor, como compositor, eu, graças a Deus, assim, me sinto vencedor, o senhor me honrou. Como engenheiro de áudio, produtor, mix e master, eu presto serviço para todos os selos, Universal, Sony, todos os selos. Eu tenho trabalhos com... Eu já mexi na voz de N cantores, do MPP, do samba, do pagode, do reggae, música clássica, todo quanto é estilo de música. Então, eu passei por todo esse cenário. A minha carreira, ela tem engajamento orgânico. O mercado hoje, ele é manipulado com grana. O mundo é capitalista, sabe? A vida na Terra é regida por dinheiro, né? Então, hoje tem regras dentro das plataformas para você crescer e você tem que cooperar com o sistema financeiro que rege isso. Então, quem não coloca muito dinheiro não cresce. Então, a minha carreira, ela tem um número sólido, expressivo de pessoas, porém ele não é o mesmo número dos maiores do nicho, porque os maiores do nicho colocam milhões em escritórios, pagam para ter propaganda, disparos de e-mail, e eu faço da forma mais pura, que foi o que eu sempre fiz, que é o quê? Gravar um vídeo na minha casa, subir ele para o YouTube, escrever a descrição e lá na internet avisar que ele está lá, e deixar o João falar para o Mané e para o Pedro, para ver a palavra cumprir de verdade, que eu recebi lá atrás. E nisso eu bati 23 milhões, 18 milhões, eu fiz show em campo de futebol para mais de 6 mil pessoas, 23 mil pessoas, né? Conheci toda a Europa. Esse ano eu já recusei 8 shows, porque eu determinei algumas coisas para minha vida que tem que estar
melhor para mim ir para a rua, né? E hoje eu vivo integralmente disso, integralmente mesmo, somente da música e pela música e com música. Então hoje eu faço instrumental, faço mixagem, masterização, tudo que envolve música, irmão, eu faço hoje, tanto como cantor como produtor. Você disse que tem quatro músicas aí no funk, os mais famosos, que acho que três é seu. Quais são? É um pedido do Hungria Hip Hop, o Grave Bater do Kevinho. Do MC Kevinho, tô apaixonado nessa mina do MC Kevinho, né? A melhor do baile da Dani Russo, que era a terceira maior youtuber do Brasil na época, hoje ela tá ainda num ranking de youtuber bem reconhecida. E Desce Tequila do MM, ela virou vinheta de um programa que chamava Pânico na Band. Fiz muitas vinhetas também de rádio e músicas que representa festivais, né? Que representa eventos grandes que acontecem no Brasil. E aí foi tendo ascensão meus trabalhos, irmão. Eu Mas produzi você muita fez coisa. só a produção, você fez todo o projeto e ele cantou ou ela cantou? Sim, eu fiz Ou tudo e você ainda só ajudei a fez a cantar. letra? Como que foi? Então, as músicas do Kevin eu fiz do zero. Eu fiz da batida a letra. Eu mandei para ele pronta na minha voz. Aí apagou a minha voz e substituiu pela dele após ele decorar a música comigo ajudando ele a gravar. 100% minha, ele é intérprete. E você tem projetos também de você estar cantando as músicas que você está fazendo também, ou não? Só vai ficar só por detrás, fazendo a armação para outras pessoas estar cantando. Qual é o Não, seu irmão, futuro? então, que nem eu falei para o irmão alguns minutos atrás, eu sou cantor profissional. Eu tenho um público, tenho fãs, tenho show, tenho videoclipe, tudo que tem na carreira do Kevinho, do Hungria, de todos esses cantores, eu tenho. Porém, eles batem 10 milhões numa música porque eles colocam muito dinheiro e muita coisa que atrai engajamento. Eu coloco a minha foto e a minha música de fundo e espero ver o que Deus vai fazer. Mas eu tenho show, tenho um público, por exemplo, o show do Hungria. 70, 80, 90 mil. O meu é 12, 8, 7, mas é um show, é artista, tá lá. Eu tô há 5 anos, tô há 6 anos como Jeff, com um canal verificado, Desculpa, cantor mesmo. não ter compreendido. Desculpa não ter compreendido. Agora caiu aqui a fichinha, É, e o bateu ela, irmão. caiu, E agora aí, deu a rotina certo. do irmão também não é do nicho, né, irmão? O irmão não acompanha, não sabe como é que Não é o é, né? meu nicho, não é o meu nicho, nem os que estão seguindo aqui É. também não pode não conhecer muitas coisas disso daí do que o irmão está falando. Mas agora vamos voltar na parte de igreja congregacional e etc e tal. Você não vai à igreja nenhuma mais? Nenhuma, Não. você só serve a Deus em casa. Como que faz? Na minha casa, eu oro na beirada da minha cama, hoje eu pratico meditação, pratico respiração, alongamento, eu abençoo um copo d'água e bebo, eu faço minhas afirmações, meus mantras, minhas repetições, mas é algo assim que mesmo observado de forma empírica para um servo de Deus tradicional, eu acredito que se a pessoa for pura e sincera de coração, ela não vê maldade alguma, porque são coisas assim, né, você orar num copo d'água, irmão, e beber, abençoar, você repetir 108 vezes um decreto de manhã, de joelho na beirada da cama, para acontecer isso na sua vida com Deus. Então, eu continuo. Hoje a minha concepção é só que igreja tem perna e braço, não tem parede, né, irmão? E outra coisa, eu preciso. Às vezes, irmão, eu peço até perdão para o irmão e para os irmãos que estão tá vendo, porque é uma carga de informação que grita dentro da minha cabeça e eu sempre quis saber dessa verdade. Por eu saber de algumas coisas, eu tenho vontade de falar. E o que acontece, irmão? As pirâmides. Elas existem, irmão, para um trabalho energético que acontece no mundo. São as pessoas que adoram forças ocultas do mal que fazem uso desse tipo de energia. Não todos, mas a maioria. Então, o que acontece? Com o tempo eu descobri, irmão, me aprofundando nesse conhecimento, e tudo isso que está ocultado de nós, é que todo templo, toda igreja que tem bico para cima, o formato de pirâmide, toda igreja que é assim e que ela é da cor cinza, ela coopera com os trabalhos que são feitos para Satanás. O que acontece? As pirâmides que foram cobertas por gelo ou por vegetação, elas são supridas e preenchidas por picos de igreja católica com cruz na ponta ou por picos de igrejas pentecostais. E a cor cinza é a cor que eles mais gostam, que mais favorece para eles. Então, o que acontece?
uma série de coisas foi introduzida no meio cultural cristão sem o meio cultural cristão saber o fundamento e o porquê disso. Que nem Salomão, ele é um deus pagão no satanismo. Os satanistas adoram Salomão. E na cultura dele, Salomão andava com 75 demônios, 78 demônios. E as pirâmides, até hoje é provado que não existe tecnologia e que não existe ciência e recurso humano na Terra de hoje para fazer a pirâmide. As pirâmides foram feitas com ajudas de seres, de não-luz. Um demônio e um anjo, eles são idênticos. Só, é que nem um humano cruel e um humano do bem. Você não identifica somente nas atitudes que você vai ver. Você acredita em ufologia também, essas coisas, ou não? Sim, irmão. Se é, se é celeste, é extraterrestre. Se descer um carro do fogo do céu, parou na montanha, pegou Enoque e levou ele embora, foi da onde, irmão? Não é extraterrestre? Se Jesus veio do céu, é Deus mandou o filho dele lá do céu. O céu é onde? Saiu da terra, é extra, não é? Então Jesus era o quê? Extraterrestre? É, eu tenho muito estudo também, eu quero falar por irmão. E para todos que estão aqui, eu já li a Bíblia Ferreira de Almeida 4 vezes, Gênesis, Apocalipse e de volta, a Torá inteira, o Alcorão inteiro. Lembrando que, João, de Abraão e tudo. Então, eu gosto muito de ler, de aprender, de ouvir, entender. Eu não sou de julgar o livro pela capa. Eu vejo a capa e já jogo fora. Não, eu paro, analiso, vejo todo o contexto. Eu leio o texto, o contexto, para não criar um pretexto. Então, eu penso muito, sou muito pensante, né? E essa conversa nossa, porque muitas pessoas já falaram, eu tô fora da live, eu quero sair, eu quero isso, eu quero aquilo. Eu quero só deixar claro para as pessoas que o nosso querido irmão Jefferson, ele está pondo a tua vida em exposição. Ele veio aqui para expor. Ele não tem necessidade nenhuma disso. Não vai agregar nada isso na vida dele, mas ele só está com bom grado, veio aqui para falar, eu sou o Jefferson Cano, né? E eu sou A, B, C e D, e sou isso, meu que irmão, eu acredito. E, ó, quem gostar, gosta, quem não gostar, não gosta. Sim. Né? E para os irmãos ouvir aí, a sua Bíblia que você tem na sua cabeceira está escrito que aquele que é cheio do Espírito é tardio para se irar. E quando você repreende o tolo, para si terá contenda. Então, eu estou bem em paz do lado de cá, não estou me contendendo com ninguém. Se alguém se ofende a ponto de sair, ficar nervoso e brigar, é porque você está vazio de Deus, você precisa buscar mais o Senhor. Vicia sua mente em ser calmo, confiar em Deus. Quem confia no Senhor é como os montes do céu. Se eu te falo uma mentira aqui, eu abalo o seu humor, é porque você não está com Deus. Exatamente. Então, vamos lá. É que é assim mesmo, Jefferson. Nem todos têm o prazer de ler, entender, querer entender as coisas, né? Essa é a tua crença e eu, como ser humano e como um bom cristão, eu tenho que entender você e te respeitar. Não quer dizer que eu vou te seguir. Agora, uma pergunta. Sim, ó, pergunta. Um servo de Deus, assim, que segue à risca o que ele aprendeu, ele frequenta a missa? Ele visita a missa? Dentro da Igreja Católica? Não. É. João Ferreira de Almeida é um bispo português. Ele é padre. A nossa Bíblia é traduzida e assinada por um padre português, que dá catecismo. Martinho Lutero, que nasceu a Igreja Protestante, e etc. Né? Isso é outro mérito. Vamos lá. O irmão Elias do Mimar, um menino muito bom, promovedor dos eventos da Congregação Cristã no Brasil. Beijão, irmão Elias. Está aí, mandou. Ele já mandou para 100 grupos essa nossa podcast. E ele está perguntando aqui se nós convidar você, Jefferson, sua ilustre pessoa, para estar conosco num evento dos violeiros que vai ter aqui em Francisco Morato, que eu estou fazendo uma assembleia ordinária geral, o irmão Rudinei de Cajati vai estar junto de nós, diversos estados brasileiros, Portugal, Espanha, está um ancião nosso aqui também, se Deus preparar, vai estar conosco, da Inglaterra, o irmão Wagner está aqui conosco, beijo para o irmão Wagner. Meu querido irmão, também que eu estou vendo ele aqui junto de nós, de Santo Amaro, meu querido irmão Denis, também ancião, vai estar todos juntos aqui na comunhão. Se nós levar esse convite até você, você não estaria junto de nós, dando esse prazer, essa alegria? Você sabe que nós não somos congregação cristã no Brasil, somos comunidade cristã no Brasil, uma obra de resgate, de amor, uma obra fraternal, humana, não é para jogar ninguém fora, não. Ah, montagem de tatuagem que não entra, o irmão fez isso, tá cabeludo, barbudo. Não, nada disso, nada disso. Aqui
Nós estamos, antes de ser crente, somos humanos. Irmão, eu, sabe, eu tenho, não sei se isso é um defeito, se é uma qualidade, mas eu gosto muito disso em mim. Eu sou sincero, sabe? É, eu aprendi, eu não precisei buscar outras palavras, porque a base da palavra de Deus que está ali na Bíblia convencional que nós lemos, ela não foi tirada, que é o quê? Deus é amor, que é o nosso bem, entendeu? Lá fala assim, ó, nada te separará do amor de Deus, nem a altura, nem a profundidade, nem a profundidade, nem a nudez, nem a espada. Se você não sente Deus em mim, pelo meu cabelo e pela minha tatuagem, a sua amizade com ele que é fraca demais, não a minha com ele, porque eu consigo falar em língua com tatuagem na cara, eu consigo pregar na vida de um mendigo, daqui 6 meses eu encontrei ele andando de Mercedes, ué, e quem fez isso pra ele? Foi o diabo? Não foi, né? Então, é isso, você tá... Aquilo eu que mesmo, o teu coração mesmo, não te condena, é confiança para... Hã? Eu mesmo, junto com os conservos, entro dentro da Cracolândia, levo a comida, levo a sopa e prego o amor de Cristo. Claro, é uma, a base é o amor, porque, irmão, meus irmãos é todo ser humano é meu irmão, quando ele não agir mais como humano, ele não é mais meu irmão, porque ele não age como tal, eu sou ser humano, então o que acontece? É, a gente, é só ter misericórdia, é só ter compreensão, se transferir, entendeu? Que não é irmão, o irmão gosta desse tipo de camisa, eu não gosto desse tipo de camisa, mas isso não me impede de não gostar do irmão, é o irmão que tá fazendo uso, isso não muda em nada na minha vida, então é irrelevante. Agora, como que eu posso me incomodar com a forma que você está se vestindo? Isso é uma prisão mental sua, é um particular seu, você se incomoda, é não eu Deus. Eu quero comigo. Que o Jefferson seja eu, e eu não quero que o Jefferson seja o Jefferson, eu quero que o Jefferson seja eu. E isso que as pessoas, principalmente o cristão evangélico, porque o cristão cristão, ele não se incomoda com as pessoas, mas o cristão evangélico, ele se incomoda com as pessoas, ele quer que você vive o mundo dele, e não sabe que cada pessoa tem o seu enigma e o seu chamado, cada um é um, né? Cada um é um. Sim, Eu irmão. Tenho filhos E por eu ter gêmeos, esse defeito, a qualidade de ser sincero, eu conheci muita. Eu tenho, tô com 36 anos, irmão, tô indo para 40 anos. Eu conheci muita gente, irmão, que usa camisa de manga, calça, que não perde culto e que tá ali todo bonitinho, mas que bate na esposa escondido, que bebe, que fuma escondido porque tem vergonha dos irmãos tá sabendo, que mente demais, entendeu? Cansei de ver, eu conheci tanto crente que fala assim, eu falei isso, eu não falei isso, e falou, eu vi ali falando e eu guardar para mim, assim, eu falei, realmente, lá em cima da pinta ali na doutrina, mas a conduta da pessoa ali com Deus, ela não esconde. E uma coisa é verdade, irmão, quando a gente já é realmente assim, a gente tá acertado com Deus, eu acho que não tem mais o que a gente ter por aqui, porque acontece, a nossa alma, ela é um anjo. Jesus, irmão, ele se tornou o anjo mais forte que existe no cosmos. A gente, o anjo, a palavra anjo, ela é empírica, ela é só uma mera expressão humana, né? Porque é um corpo de luz. Ele é o corpo de luz mais forte que existe no cosmos hoje, Jesus. E o que acontece? Você sabe, os budistas, eles não chamam Buda de Deus, eles falam que Buda era um sábio que sabia falar, tipo assim, ah, o saudoso santinho, ah, o irmão Ismael, ah, o irmão de Cajati, não sei o quê, o irmão que falou bem da palavra de Deus, entendeu? Ele era só um sábio que falava, ele não é Deus, ele não é cultuado lá. Então, o que acontece? Quando para nessas partes de gratidão, eu perdi a linha do raciocínio que eu estava falando. Ah, então vamos fazer o seguinte, aproveitar que você perdeu, vamos começar assim, nós já estamos 1h16 juntos aqui, você já tem, também está cansado, nós também, o que acontece? Se nós convidarmos, como o irmão Elias perguntou, se convidar você para estar no encontro de violeiro, você, pelos seus estudos, pelo que você crê hoje, você consegue encontrar, tocar normal, Dinos ou não? eu consigo, irmão, porque, olha, eu não mudo o padrão do meu show. Todo lugar que eu vou, falo de Deus, irmão. Todo lugar que eu vou, falo de Deus e eu me conecto com Deus. É que, ah, irmão, lembrei do anjo. Sabe os budistas, irmão, quando eles morrem no velório, eles fazem festa, eles comemoram. E quando nasce, eles choram, porque tem a vida inteira. Esse mundo físico é uma prisão, irmão. O nosso corpo é uma prisão. A nossa alma, a nossa alma é um anjo preso nesse estado. Como que nós libertamos o nosso anjo? Amando. Não julgando, se transferindo, gostando. E tudo que nós agradecer, existe 12 leis universais. Nós não tem 2 mandamentos para cumprir, irmão. Nós tem 12. Não é tipo assim, ah, o Jeff arrumou essa teoria aí, o Jefferson Cano arrumou essa teoria aí para a vida ser mais larga. Lógico, ele quer tatuar, ele quer andar, curtir, gozolar a vida. Não, não é isso. É porque você tem que estar. Tá, com o tempo, eu fui entendendo mesmo
que se você não está na gratidão e na confiança, mas também não se alinhar com os mandamentos certos, você também não prospere. Existem 12 mandamentos que um deles fala que tudo que você for grato de um puro e sincero coração, isso vai ser ampliado 5 vezes mais. Entendeu? Então, hoje eu convivo em qualquer lugar. Então, quando eu falo de Deus em todos os lugares. Quando eu vou fazer um show, irmão, numa casa que ela é boate, no meio da semana, ela é casa de prostituição mesmo. Mas ela também faz shows lá dentro. Então, quando eu vou cantar, as pessoas que costumam frequentar aquele lugar, elas continuam lá, elas estão lá. E o meu show não muda o padrão. Eu falo de Deus no começo, falo de Deus no fim, falo de sonhos, falo que o homem vive aquilo que ele acredita e que ele aguarda viver. Todos os lugares que eu fiz show, irmão, eu cansei de ver garotas de programa fechar o sobretudo, abaixar a cabeça, começar a chorar, campos de futebol, pessoas assim, o pessoal parar de beber, parar de fumar, juntar as mãos, assim, multidão. Você se assim, sente, chorando. Você se sente um enviado de Deus nessas casas noturnas, nesses campos de futebol, nesses lugares onde está cheio de pecados, ou não? Com as suas músicas? Enviado, não. Mas eu sinto que, sabendo o que eu sei, eu tenho o dever de dividir com o próximo. Por que que acontece, irmão? O louco, o fio desencapado, ele não se emociona com violino, irmão. Eu já perdi as contas de quantas biqueiras nós fechou sem precisar falar do jeito que tem que falar para uma pessoa sair daquela vida, porque ela não aceitaria dessa forma, de outra forma, entendeu? Então, eu sou o cara que eu entro dentro da Cracolândia ali, o casqueiro vem pro meu lado ali conversando, eu já mando uma rima, já é sangue bom, o pai conversa com ele, eu sei viver o mundo dele. Eu vivi muita já decepção, Deus, muita. Muito... É uma pergunta agora. Eu me sinto no dever, irmão, enviado não, mas eu me sinto no dever, eu sinto que esse. Que é falar do evangelho, tá? O irmão Elias está falando, e aí, vai ou não vai encontrar com os violeiros, sim ou não? O que que você fala? Eu me encontro sim, irmão, mas eu preciso ser bem sincero, eu amo gente, irmão, eu amo pessoas, então eu gosto dessa sinergia, pode ver que se eu não gostasse eu já tinha encerrado os assuntos e acabado logo, né? Eu gosto muito de falar e interagir com pessoas, então eu sinto alegria de estar com os irmãos, tanto que meus amigos, meus irmãos, irmãos de ministério, eu tenho uns 50 cooperadores aqui no WhatsApp, aqui, que me chama de madrugada, nós conversamos qualquer hora, dos Estados Unidos, de qualquer lugar, eu tenho amigos mesmo, servo de Deus, que me chama o tempo todo. Então, eu sinto alegria, amigo. Mas eu preciso jogar limpo, irmão, que eu não vou com o coração aberto e contente para pegar violão e cantar. Mas eu vou para conversar, para pegar na mão de todos, brincar, rir, mas eu não sinto alegria de cantar. O amigo, indiferente da religião, ele é amigo e pronto, acabou, entendeu? Eu tenho amigos macumbeiros, tenho amigos padre, amigos pai de santo, tenho amigos de todo quanto é jeito. Então, amigo é amigo, indiferente da religião, do credo, do que crê, né? Então, no caso, se você se encontrar no meio do movimento de oração aí, junto com o povo, você já não pega o violão para cantar. Você falou no começo, para mim, no café aí, que você não canta mais hinos avulsos. Qual é o motivo? Fala para nós. Não é que eu não canto mais hino avulso, é porque que acontece? Para a pessoa cantar um hino avulso, ela tem que ser da CCB, porque ela é um membro da CCB e o hinário oficial é um cântico oficial da CCB. Então, se você é um membro oficial da CCB, mas não canta um hino que é oficial da CCB e ele é solto do hinário, ele é avulso. Eu sou avulso de tudo, eu não sou da CCB, então como que eu posso cantar hino avulso? E aí o que acontece? Eu não canto o que suplica, o que chora. Ó, baseado no que eu te falei, o homem vive o que aguarda viver. É na gratidão. O reino de Deus é o contentamento. João viu o povo do grande contentamento, que se mantém firme e fiel. Como que eu vou cantar assim, ó? Neste mundo sempre sofro, porque amo ao Criador. A minha vida é só choro, porque sirvo ao Criador. Como que eu vou cantar? Ó, servo inútil. Eu não sou inútil, eu sou útil com Deus. Deus falou que se eu chorar, eu derreto uma montanha, se eu for sincero e tiver crédito com ele. Então, eu não sou inútil. Ele precisou de mim, ele criou eu. A vida dele era sem forma e vazia. Ele me fez para mim dar emoção para ele. Então, eu não posso cantar mais algumas coisas baseadas na minha fé. Eu traio minha própria índole, eu não tenho nem firmeza. Vamos fazer uma colocação. Mas agradecimento, né? Irmão, engrandecimento. Qualquer louvor, por exemplo, se eu estar lá junto com os irmãos, eu senti de cantar uma do Matos Nascimento ali, engrandecimento. Aleluia, porque dele, por ele. Tudo que foi engrandecendo, agradecendo, falando que Deus Entendi. É digno, que Deus já foi, então, que Deus agora, já fez. Agora chegamos em uma linha de um ponto de raciocínio.
Então, tudo que é cântico de amargura, choro, depressivo, você já não canta mais. Então, você não canta hinos avulsos, louvores e etc. e tal, mas só se for em engrandecimento ao Senhor ou júbilo, certo? Sim. Tanto que quando eu lido de coisas tristes, eu já lido com desfecho rápido. Porque tem certas coisas que não tem como você falar que você não vai falar sobre aquilo. Tem que falar, porque a vida é um conjunto de todas as emoções. O feliz fica triste, irmão. Então, você pode falar de tristeza na música, mas dentro de um contexto. Que nem um exemplo, ó. Eu falei, queira ser o portal que emana paz. Não chore, parça, mina, não borre o blush. É música comercial, mas eu tô falando pra menina não chorar, pro menino não chorar, vai dar certo, se encha de força. Então, às vezes, você pode até falar, você tá vivendo um momento difícil, você acha que não vai dar certo. Aí você vem, vai dar certo. Você vem com desfecho. Só que tem hino que, tipo assim, fala da tristeza o tempo todo e somente no final do hino que fala que Deus vai vir e vai levantar. E nos primeiros versos que fala, você está chorando, metade da sala está chorando. E essa sala está chorando, induzida por pensamentos de coisas ruins que elas estão passando e que elas querem que isso acaba. E você não faz acabar o ruim pensando no ruim, você faz acabar o ruim agradecendo o bom. Você faz dois pão e cinco peixes virar para 5.000 quando você não chora porque tem cinco pão e dois peixes. É quando você agradece, olha para o céu e manda distribuir que vai render esse trem. Entendeu? Então certas coisas já induzem as pessoas a ser tristes agora. É muito fácil chegar numa sala, irmão, apontar para aquela irmã mais simplesinha, assim, aquela de chinelinha, aquela, sabe aquela pessoa singela, você vê ali que ela tá de pura e ela ama o Senhor com toda a força dela. É muito fácil olhar para ela e falar assim: "É, irmão, só Deus sabe o que você passa, né? Essa semana o que você falou na beirada da pia com o Senhor, você aguarda algo grande." Na hora, filho, a irmã já é assim, irmão. Deus toma as pessoas? Toma. As pessoas falam em língua, sente Deus, sente Deus. Só que boa parte de algumas emoções que são induzidas no povo de Deus são emoções que faz o homem manifestar câncer, falta de dinheiro, vida mediana, entendeu? E ficar sempre pedindo socorro. Jefferson, você tem algum hino aí de engrandecimento, de alegria, de júbilo para o pessoal que chegou agora ouvir um pedacinho da sua voz aí? Porque sua voz é magnífica, é uma voz maravilhosa que a gente quer dormir e acordar ouvindo você cantar. Começa, eu lembrei Danilo, o último que eu canto. Danilo Anjo Loiro chegou aqui Eu tenho de saudando o cantar público, a também. paz. Até... Aqui no exemplo, ó. E a paz vai entrar. Eu canto, não. Solta lá. Porque tu és semente de Abraão. A prova vai cessar. O inimigo vai saber. Deus ama você, né? O inimigo vai saber, Deus ama você, você está engrandecendo o Senhor. Eu entendi a E sua assim eu canto. colocação. Eu entendi a sua colocação de você então falar que as palavras têm poder. Eu também acredito nisso, as palavras têm poder. Quando você Tudo que o homem negativa, verbaliza, tudo irmão. vai ruim. Quando você positiva, tudo vai bom. Eu acredito nisso também. Sim. Entendeu? Eu estou entendendo. A Eu estou nossa palavra entendendo. decreta, né? Isso, eu estou entendendo você. Você está dizendo assim, poxa, eu estou me empenhando para ser amanhã um artista renomado. Aí eu começo a dizer de choro, tristeza, dor, e vou, É. então vai só Irmão, e pesando olha que coisa esse linda. universo contra você, né? Isso aqui, irmão, é de uma forma assim, humildemente, assim, só dividindo conhecimento mesmo, assim, quem se a gente de aderir ou não, mas é com respeito, né? A oração de Daniel. Daniel, ele orava de hora em hora nona. A hora em hora nona, irmão, eu comecei a falar disso, eu cortei. A hora em hora nona, ela é 3, 6 e 9. Nikola Tesla estudou energia. E ele falou assim, ó, quando os homens souberem a magnitude dos números 3, 6 e 9, eles vão achar a chave do infinito. Ele deixou isso, o homem mais injustiçado do mundo. Ele descobriu uma série de corrente contínua, todas as coisas aí, e não foi reconhecido. E o que acontece? Daniel orava nas horas nona, 3, 6 e 9, que é o horário do portal energético, né? E são horários de você fazer afirmação, de você falar. Às 3 horas, às 6 horas da manhã, às 3 horas da tarde, às 9 horas da noite, o Cristiano Ronaldo para a vida dele para falar assim, ó, dentro da água: eu sou
o maior jogador do mundo, eu sou a maior campanha de marketing, eu sou o melhor. E aí, quando ele vai dar uma entrevista, ele fala assim, ó, com todo respeito e humildade, sem ofender meus companheiros de trabalho, mas eu sou o melhor. Enquanto eu tiver, eu vou ganhar, eu vou levar a bola de ouro e eu vou ser. Porque ele já entende que eu sou é o caminho, a verdade e a vida. Deus já tem tudo, irmão. Deus já faz o passado, o presente e o futuro. Ele fabrica com os iPhone 47, que ainda vai existir, ele já acessou, ele já tem. É para nós. Por isso que, irmão, ó, existem igrejas que eu não posso falar aqui, tá? Até mesmo por respeito e ética. Existem igrejas que não falam de prova, porque o líder deles lá, é maçom mor. Então, eles falam, eles entendem dessa lei. Então, eles falam o quê? O que eles falam? Toma posse da sua vitória. Sua vitória tá lá prontinha, é só você escolher que cor que é o carro, que hora que é. Entendeu? Quando o homem confronta Deus. Irmão, toda vez que eu briguei com Deus de um jeito que qualquer servo de Deus vesse, ia falar que eu estava pecando contra Deus, cumpriu na hora que eu queria, porque eu falei indagando Deus e me sentindo justo. Aí, viu, Jefferson, que era justo, aí Deus me honrou, meu irmão, entendeu? Então nós temos que falar Jefferson. Sobre Deus com autoridade, não sofrendo. Irmão Jefferson, não é a sua área, nem a sua prática de pregação, mas cabe no meio aqui uma pergunta, você pode responder se quiser ou não. A sua visão, a visão Jefferson, o que acha sobre o pecado? Existe o pecado de adultério, fornicação, que pode te levar para o inferno, para o céu? Como que é? Conta para nós o seu pensamento. Na verdade, irmão, existe pecado, a palavra pecado vem de crime, ato que não se deve cometer, né? Então, o que acontece? Nós não temos poder sobre a vida de ninguém. Então, se você interromper... Irmão, posso te falar um negócio para você? Você dar esmola para um mendigo que Deus não mandou você dar esmola é pecado. Porque você está interferindo algo que já está conectado, já tá determinado, já está decretado que é para acontecer. Tudo é regido e guiado. Então, nós não podemos erradicar nem a fome de uma pessoa que merece passar fome. É meio delicado isso, mas é assim, né? E o que acontece? Existe sim pecado, só que o pecado ele não é baseado em nada do que a gente aprendeu como um todo, na minha concepção, né, irmão? Respeitando a fé dos irmãos. Isso é você. Pecado, de acordo com o que eu busquei e procurei entender, é o homem não confiar em Deus e pecado é se arrepender, irmão. Onde está escrito arrependei-vos, foi tirado o imperativo do presente. Não é arrependei-vos, é se perdoai-vos. O espírito consolador é o homem viciar-se em se recuperar muito rápido do mau humor, se recuperar rápido da tristeza. É o espírito consolador, é isso. Então, o homem não pode se sentir culpado. Arrependei-vos é cilada, é se perdoai-vos, entendeu? Porque se a gente ficar no arrependimento, a gente é punido, porque a gente mesmo que manda acontecer o mal na nossa vida, a gente que acessa o bom e o ruim com aquilo que a gente fala, entendeu? Então, pecado para mim é isso. Porém, irmão, eu vou deixar bem claro para o irmão. A relação sexual, a gente tem pontos de energia, irmão. A gente tem pontos de energia no corpo, que é a cabeça, o peito, o umbigo e a região genital. E o que acontece? Quando você encosta o seu umbigo com outra pessoa e essa pessoa não está em sincronicidade, não, ela está em jugo desigual com o que você vibra, pensa e aguarda para sua vida. Vou te dar um exemplo. Uma pessoa aleatória encontra com uma pessoa aleatória e eles mantêm relação. Se essa pessoa é autoconfiante, essa pessoa paga as contas em dia, respeita a mãe, respeita o pai, ela é honesta, ela é digna, ela faz tudo certinho perante a sociedade e ela está ali professando que Deus é bom, ela confia em Deus. E a outra pessoa que ela teve contato, essa outra pessoa, ela chora pelos cantos, ela é baixo confiante, ela reclama por falta de dinheiro e ela tem uma série de pendências de mágoa, de angústia de pessoas que têm raiva dela. Essa cumpre aquela parte que fala que se você saudar um irmão em pecado, você divide pecado com ele. Não tem uma parte assim na escritura que fala que se você saudar alguém que está em pecado, você recebe parte, é energia. Ele estava tentando explicar da lei do nosso plano. Então, se você abraçar alguém e falar de amor para esse alguém, e ele está mentindo, enganando a todos, e ele está com coisa para pagar, mediante o karma é a prova que você mesmo plantou para si, irmão. Lembrando bem do que eu falei, porque, como é que a pessoa tem algo para pagar se a pessoa... Sim, você não foi grato pelo dinheiro, você não foi grato pela saúde, você não engrandeceu o senhor, você está se sentindo inferior. Então, o salário de se sentir pequeno é morrer, é ficar doente, é faltar as coisas, até esvair tudo. E há uma penada, irmão. E há uma penada, irmão, lá em Juízes. Em Juízes fala que aquele que não morre ligado no senhor, ele vaga pelo sepulcro.
uma coisa que nós não sabe, o inferno é aqui e agora, o céu é aqui e agora. Nós estamos numa bola de terra que flutua no espaço. Nós estamos numa bola de terra que flutua no espaço. As pessoas que morrem sem agradecer, sem vibrar a energia necessária para se manter nesse plano, elas vagam durante 1.000 anos no lugar que elas morreram. Se você ir lá no edifício Joel, meu irmão, tem uma câmera lá de infravermelho nível 5. Ela mostra as pessoas que morreram lá. Não trabalha guarda naquele lugar, vendo alma penada lá dentro. Segura um pouco isso daí, essa linha de raciocínio, que eu quero perguntar isso para você. É, o irmão Eri pediu para você cantar um hino, uma música, não sei, que fala de Cristo, que ele tornou eterno, um negócio assim. Como que é essa música? Ah, eterno eu não sei tocar, muitos o apontou e o julgou, e ele não se entregou. Isso daí é uma música, um hino avulso? O que é? Não, é uma música, mas ela tem carga energética, né? Ela fala do bem, porque a palavra gospel, ela vem de boa mensagem. Então, as minhas músicas que falam de boas coisas, ela é gospel, né? Você, no caso, canta uma música dessa dentro de uma casa noturna? Sim, qualquer lugar que eu for. Tá. Vamos voltar nessa linha de raciocínio sua? Então irmão, você não o irmão tinha perguntado para mim, você sabe por que que os hinduístas, algumas religiões falam Hare Krishna? Quer dizer, nasça Cristo em mim. Cristo não é um homem, nem um sobrenome, não existe o nome Cristo. Cristo significa homem livre de ego, homem puro em amor. Então Jesus chamava Yahushua Pandira, ele era um Cristo, porque sabe quando tem as profecias que falam assim, ó, 2.000 chegará, 2.000 não passará? O que acontece? De 2.000 em 2.000 anos, o amor de muitos se esfria. E é preciso que a criação, o Criador, envie um ser humano livre de ego e livre de egoísmo, de tudo que há de ruim nesse mundo. Um ser humano que é rico em amor e puro. Esse é um Cristo, entendeu? E aí o que acontece? Na nossa era, só existiu um Cristo, né? 2.000 anos para cá, é isso aí. Você tocou num ponto aí muito. Uma exploração muito forte isso, e preencher todas as lacunas das pessoas que estão nos participando aqui, nos assistindo. Você não acredita que existe céu lá em cima e existe inferno lá embaixo? Você fala que é tudo nesse plano aqui? Como que é isso? Não, eu acredito muito além disso. Existem universos, multiversos, e existem planetas com a mesma estrutura e cara que a nossa, só que, porém, lá já alcançou a compreensão. Existe confederação galáctica, irmão. Existe a Confederação Galáctica, que a gente fala dos anjos. Os anjos que se unem para ajudar o planeta Terra, para ajudar os seres humanos a se libertarem e vencer esse plano, eles têm uma confederação. E eles vivem em planeta. Eu lembro, irmão, de Nibiru. Eu lembro de Lemúria. Quando eu fiz 16 anos, que ligou a internet, assim, eu entrei no YouTube, estava lá, Nibiru, Lemúria. Tava os países lá, tudo explicando, tudo certinho. Eu nasci sabendo. E o que acontece? Eu amo esses estudos. Sim, vamos, e nos livros mais aprofundados, irmão, nos livros mais aprofundados nesse conhecimento, os livros apócrifos, falam assim que existem outros céus e outros povos, mas para esses existe outro plano, porque cada plano tem um nível de consciência. Então, o que acontece? Os anjos, eles é tipo extraterrestre do bem mesmo, que visita nós. Assim como nós temos livre-arbítrio para escolher ser do mal, um anjo pode, tipo, sei lá, a gente põe a nome, né? Miguel pode decidir do nada, não vou ser mais do bem, não, vou ser do mal. Porque o diabo decidiu ser do mal do nada, de uma hora para outra. Uma notícia muito, muito séria aqui e urgente, rapidinho, só um minuto, sei que você já cantou, mas um irmão falou que um rapaz acabou de ligar para ele e falou, está assistindo a podcast. Se Deus estivesse na vida dele, você ia cantar O hino da carta. Você vê como as pessoas são precisas? Canta um pedacinho só para esse irmão saber que Deus está com ele, intermédio da sua voz, intermédio de você. Eu vou cantar para provar que Deus está com ele e vou mais além. Se Deus sair de perto dele 2 segundos, ele para de respirar e morre. Solta lá para nós. Está aqui no comentário. Canta ele inteiro que eu vou tomar uma água. Vejo a pluma, as folhas, a mão do destro escritor. Vejo vidas e decreto.
luz, escritas pelo Criador. Vejo homens alterando os parágrafos que ele pensou. Vejo Deus sendo traído pelo bichinho que criou. Não queira ditar ao destro escritor, ele sabe o que escrever. Não queira mudar o tema do autor, com final que você não quer ler. Não queira ditar ao destro escritor, ele sabe o que escrever. Não queira mudar o tema do autor, com final que você não quer ler. E você não quer ler. Oh, oh, oh. É relato, mas é carta. É preciso paz interior. A história fica mais linda, escrita por Deus escritor. Boa carta comunica que há um Deus de infinito poder. Tudo salva, modifica, enriquece, faz florescer. Oh, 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 oh. Não queira ditar ao destro escritor, ele sabe o que escrever. Não queira mudar o tema do autor, com final que você não quer ler. Não queira ditar ao destro escritor, ele sabe o que escrever. Não queira mudar o tema do autor, com final que você não quer ler. E você não quer ler. Oh, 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 oh. Deus abençoe, muito obrigado, tá? Amém. E eu sei que você já não está mais tocando alguns hinos da Blues. Ó, boa carta comunica que há um Deus de infinito poder que restaura, modifica, enriquece, faz florescer. Eu tenho 300 mil fãs no YouTube e 100 no Instagram que me ouvem há 8 anos dizer para eles que eu orei e a minha mãe ressuscitou, que eu orei e Deus supriu, que eu orei e Deus me levou para o país, que eu orei e Deus tirou nós lá no último minuto, no último fiozinho, Deus foi lá. Boa carta comunica que é um ser de infinito poder, então minha carta comunica isso, irmão. E você acredita que a sua carta continua comunicando? Comunica demais, velho. Senão não estava aqui nesse podcast, né? Neste momento intermédio desta canção, o Moelias do Mimar colocou aqui, ó, ele acabou de me ligar, falou aqui, ó, tá escrito aqui, ó, os irmãos podem ler o comentário, que a pessoa que falou que ia se matar, já não vai se matar mais, está chorando e o céu ganhou. Então, tá vendo? Então, não tem como nós julgar, não tem como nós condenar, é não. Deus que trabalha da maneira que ele quer, a hora que ele quer e ponto final. É ou não é, irmão Jeff? É, irmão, olha que coisa linda, ó. Eu abracei muitos milagres, irmão, servindo ao Senhor. A gente não pode cuspir no prato que comeu, sabe, irmão? A obra de Deus, a igreja, a congregação, em si mesmo, a CCB,
Eu ganhei inúmeros amigos maravilhosos, pessoas, tem serva de Deus, tem mãe de amigo meu, irmã, assim, ó, que me tem como filho, que me ama, que se eu sofrer aqui agora, ela sofre lá também, sabe? Deus fez muita coisa linda na minha vida, eu vi milagre, eu vi criança enxergar que nunca enxergou, minha mãe ressuscitou morta, nós orou, ela voltou à vida, eu vi muitos milagres incríveis, irmão. E o que que acontece? A minha carta continua comunicando isso, eu ainda sinto Deus, eu gosto de estar junto com os irmãos, sabe? E eu acredito que boa parte do povo de Deus que ainda me procura, mas nunca teve comigo, é que eles conseguem sentir isso em mim. E o tanto de milagre, irmão, o tanto de gente que me liga, o tanto de gente que fala comigo, o tanto de gente que manda mensagem. Irmão, eu tenho uma pancada de áudio salvo aqui. De cara muito doido mesmo, de pessoas normais, de pessoas que já têm uma vida desregrada, de bandido, de gente do quanto é jeito falar assim, ó, eu ia morrer, eu ia pular da ponte. Na hora, meu coração, eu catei o celular, eu olhei, tinha uma notificação, eu bati lá, sua música tava tocando. Entendeu? Aí que acontece? Irmão, para pensar, ó, o amor, ele é a força mais forte do universo. Sabe por que o amor é a força mais forte do universo? Vamos jogar aqui um exemplo bem relevante, irmão, bem simples. Existiu aquela banda que se chama Charlie Brown, né? A banda Charlie Brown. O cantor da banda Charlie Brown, irmão, ele estava desgostoso da vida e ele usou droga, né? E se foi, usou até morrer, intencional, morreu de overdose, tanto usar, de tão desconsolado que ele estava com a vida. Porém, irmão, ninguém assimila a imagem dele, a vida dele, a história dele. Com isso, as pessoas, quando lembra dele, lembra das frases mais fortes que ele cantou, que é o quê? Podem me tirar tudo que eu tenho. Só não podem tirar as coisas boas que eu fiz para as pessoas que eu amo. Então, o que acontece? O amor é tão forte, irmão, que tem artistas aí que eles são celebridades, eles são venerados, eles são cultuados no meio das pessoas, porque só ficou o que eles fizeram de bom, de amor. O amor foi tão forte que ele destacou sobre os erros, entendeu? Então, tem uma série de celebridades. Se for puxar a fundo, irmão, teve problema nos bastidores, são pessoas que cometeu crime, pessoas que errou demais, só que não transpareceu os erros dele. Não transpareceu, porque o amor, ele é mais forte do que um erro. Porque errar, nós vamos errar todo tempo, irmão. Só que quando a gente acerta no amor também, é um kamehameha que derrete a montanha. Exatamente. É. Danilo de Mogi, Anjo Loiro está aí também. Um beijo para Pregação mais Danilo. linda que eu Beijo acho, para só que aqui Danilo. é, filho, Edmilson de Garaçu falando assim, ó, nada pode vencer um coração amoroso. É isso, nada pode vencer um coração amoroso, nada, porque o amor é Deus, que nem quando o irmão fala para mim, paz de Deus, irmão, amém. Não tem paz genérica. Tem tênis genérico, carro, dinheiro falso, agora amor e paz não tem, só tem um amor e só uma paz. Saudade do Edmilson Garaçu, saudade dos tempos bons, né? Nossa. Jefferson, Deus abençoe você, obrigado por Amém, estar meu irmão. junto de nós aqui, por ter dado esta oportunidade de nós conhecer você um pouco melhor. Sim. Nós somos amigos, tive na sua casa, tivemos junto, brincamos junto, jogamos bola junto, né? E agora estamos nessa podcast. Hoje já tem um milagre para nós contar. Uma pessoa ia tirar a própria vida. Você cantou, intermédio da sua voz, intermédio do que Deus te deu, do outro lado do mundo, do outro lado da cidade, do estado, do país, não sei, a pessoa se regenerou, está na presença de Deus novamente. Estou muito feliz. Dá suas palavras de agradecimento ao público, ao povo aí, Sim. vamos finalizando. É, eu quero encerrar assim, irmão, dizendo para as pessoas que ficaram, para as que vão voltar e para as que vão aparecer depois, que eu peço assim, humildemente, perdão por alguma coisa que eu possa ter dito, a forma que eu me expressei, o jeito, porque o que acontece? Eu sou do interior, né? A gente é um povo bem rústico, pode ver que eu puxo bem o R. O que acontece? Eu busquei conhecimento, mas eu sou um ser humano igual qualquer outro, sujeito a erros, a falhas. Então, às vezes, é uma forma que eu me expressei, alguma coisa que eu falei. Eu jamais tenho uma intenção assim de confrontar, que nem como o irmão falou, o irmão não iniciou o podcast para me confrontar, né? Então eu também não jamais devo ter essa intenção. Então eu peço perdão no amor de Deus para todos, né? Que me entendam, que eu só tentei, eu falo muito rápido, minha voz é forte, firme, né? Eu fui criado em Barrinha, né? Era 36 mil habitantes, 45 quilômetros de distância de Ribeirão. Né, numa cidade que só tinha mais pessoal rural trabalhando, bem simples. Então, nosso jeito de falar é rústico, rápido, bem simplista, e pode passar assim uma expressão assim, de que eu tô bravo, de que eu tô. Não, mas a gente estava só num papo saudável, descontraído e dividindo conhecimento. Eu me senti muito orgulhoso, muito feliz de estar aqui com os irmãos, né? E quero agradecer a todos. Quero. E a intercessão, irmão, ela é de irmão para irmão, né? Você pode orar para mim, me abençoar. Você pode lançar benção para alguém.
de longe, assim, ó, se você interceder para mim passar num concurso assim, você me dá um empurrãozinho a mais, sua energia me manda. Por isso que a oração de uma mãe é muito forte em seus efeitos. Uma mãe abençoa um filho e também amaldiçoa. Se o filho não está em ordem, não tá dentro do crédito, né? Não está vibrando a energia necessária e a mãe fala para qualquer coisa pesada para ele ou joga um castigo, praga de mãe pega. Na verdade, praga de qualquer pessoa pega, né? Se você não está guardado. Né? Então é isso. Então eu sou grato, peço perdão para os irmãos. Deus abençoe a todos e que os irmãos procurem me entender também. Eu procuro entender os irmãos e sempre que me encontrar, pode me abraçar, me beijar, pode me saudar, pode interagir comigo. Eu sou do povão, nós gostamos de gente. A humildade vai adiante da honra e você ganhou com a simplicidade, a humildade, o coração de todos nós que estamos aqui, tá, Jeff? É, a comunidade cristã no Brasil, onde Deus dá a graça de presidir como ancião, está de portas abertas para você e quero que você faça violeiro no nosso meio. Dispensar esse dom que você tem aí, essa falsete na voz. E outra coisa, irmão, uma coisa que você vai gostar de ouvir isso de mim, eu perco a conta da quantidade de jovens que chega em mim e fala assim, você viu tudo que eu te falei do que é baseado, que eu acredito, que é bom para mim. Mas eu perco a conta da quantidade de jovens que me procura para me perguntar o que eu acho dele sair da igreja. Sabe o que eu falo? Eu falo assim, não, filho, adiciona gratidão. Porque o meu propósito, a minha vontade, o meu vencer, a minha felicidade é cantando, é fazendo o que eu faço. Então, eu sou feliz, né? Eu não trabalhei por dinheiro. Então, eu prosperei nisso. Eu faço isso amando. Então, eu estou no reino de Deus. Eu estou grato aqui, de boa, quietinho. Sou de família, sou de casa. Mas o que acontece? Se você está ali, entrega seu recitativo, conta as obras que Deus fez na sua vida para aumentar a fé das pessoas, dá bastante glória para o Senhor. O que, que eu falo? Na minha concepção, tentando ajudar a pessoa, na minha concepção, irmão, eu falo, para de clamar, dá mais glória, engrandece, fala que Deus já fez. Eu falo até um exemplo assim, irmão, ó, você pede um negócio no Mercado Livre, você espera de boa, você já comprou várias vezes lá. Você pede um negócio para Deus e você sabe que ele fabrica uma montanha de ouro para você se ele quiser, mano. Então, por que você fica esperando com dúvida? Você faz um Mercado Livre maior que Deus. Então, tem que ativar a fé inabalável. Ativou a fé inabalável? Faz Deus maior, não é, irmão? Quem tá na gratidão, irmão? Quem tá na gratidão... Perdão, irmão, deu um delay. Quem tá na gratidão, irmão, e agradece o Senhor, quem agradece o Senhor forte, confiante e em paz com Deus, ele não fez Deus bem maior do que quem clamou com medo, meio com dúvida se vai ser atendido? Então, é isso que eu defendo, irmão, e isso qualquer cristão pode fazer, desde a criança que começou agora até o mais velho ancião. Eu e todas as pessoas que estão aqui entendemos a sua linha de raciocínio. No começo, deu uma embaralhada... Não aconselho ninguém, viu, irmão? Viu, irmão, eu não aconselho ninguém sair da igreja, deixar a doutrina. O primeiro conselho que eu dou para os jovens é fica perto do seu pai, fica perto da sua mãe, fica perto dos elos verdadeiros, porque a moda passa, a música que está tocando no rádio vai mudar. Aquele ponto de encontro, aquele banquinho, aquela mocinha que te paquera, tudo é transitório, tudo vai passar. O que não vai passar é aquela pessoa que se preocupa com você se você não chegar no horário. O que não vai passar é o amor verdadeiro, as pessoas que te amam, que estão perto de você. Então, fica perto da sua mãe, ouve ela, enquanto você não formou opinião ainda, acompanha ou seja obediente, fica perto da família. Então, como eu estava falando para o irmão, todos nós entendemos a sua linha de raciocínio, tá? No começo foi meio embaralhado, depois as peças uniu e começamos... Muita informação, né, irmão? Tem que ter cuidado, né? É muita informação para pouco conhecimento. Nós estávamos em pouco conhecimento, vou colocar dizer eu junto, tá? Com todos, poucos conhecimentos, você nos descarregou informação. Agora eu quero fechar com chave de ouro... Agora eu só quero fazer uma pergunta. Fazer uma pergunta para o irmão. Você acredita que Deus se manifesta na água? Sim, né? Eu convido os irmãos a fazer um estudo assim de forma inocente mesmo, para buscar entender sobre o Senhor, sobre um vídeo, os vídeos que tem na internet de física quântica falando assim, ó, mensagens na água. Masaru Emoto, mensagens na água. O cientista já prova que a água, ela fica com a molécula abençoada, ela fica pronta para te encher de energia boa. E você sabe como que é o desenho dessa molécula da água, depois que você ora nela, irmão? É aqueles cristais de gelo que caem no filme Frozen. A mídia, os homens que adoram Satanás, eles revelam toda a verdade diante de nós e fazem chacota com a nossa cara, porque nós vemos isso como ficção e como algo criado para entreter.
mas desenhos há 7 anos atrás mostram a nota, o presidente, a guerra, a enfermidade, tudo que vai acontecer, porque nós temos poder de coordenar o nosso futuro com Deus, com essa energia, entendeu? Então nós temos que aprender a decretar e profetizar para o nosso quintal, pelo menos. As imagens subliminar, nem todos vão conseguir essa linha de raciocínio. Sim, mas as pessoas vão orar, começar a orar, orar num copo d'água, beber, abençoar, né? Eu como é pecado, líder, orar num copo d'água, beber? Na doutrina é errado, não? Só um minutinho. Eu, como líder da comunidade cristã no Brasil, não posso tomar partido nesta podcast. Que sim ou que não, porque senão eu torno... uma identidade naquilo e pode complicar o que eu já venho, o trabalho que eu venho fazendo. Mas eu fico neutro, compreendo o que você fala, como estudioso eu entendo, como um cristão tenho que analisar. Então as pessoas também têm que auto-filtrar tudo isso para que não corrompa. É só lembrar que não tem. É só lembrar que toda aqui a Bíblia é a infalível palavra de Deus, né? Não preciso sair desse contexto para dizer isso. A Bíblia não revela quando a água foi criada. Lá fala que, no princípio, o Espírito de Deus vagava sobre a face das águas. Então não explica onde a água foi criada. A água é a essência da vida humana, né, irmão? Então, como líder, não posso tomar partido. Como estudioso, eu posso tomar partido, mas eu não devo neste momento. Concordo com as suas palavras, entendo todo o contexto que você falou, mas não posso... Nós lavamos pecado nas águas, né, irmão? Nós aprofundamos o corpo inteiro dentro da água para lavar os pecados. Então, orar num copo d'água para beber um golinho faz bem, né? Você reparou, irmão, que você chega em casa cansado, morrendo de vontade de tirar o sapato e de dormir. Tudo que você quer é dormir. Você toma um banho, irmão, você não quer mais dormir. Você quer sentar no sofá, comer uma bolachinha, falar mal alguma coisa. Você viu que as energias voltam? É porque o banho, irmão, ele não tira só a sujeira do mundo, ele também traz paz, ele limpa a energia ruim do corpo. Exatamente. A água limpa, né? A água, além de limpar, dá vida. Meu querido, para nós finalizarmos aqui, os irmãos estão pedindo, se você puder, tocar para nós o hino Filho, Eu Te Amo. Para finalizar essa live aqui com Filho, Eu Te Amo. Você toca para nós? Ah, irmão, não sei se eu vou saber tocar. O que Deus preparar, tocando já está ótimo. Quando... Vai lá. O que me parei para pensar? Quão importante és pra mim, nem pode imaginar. Pare e preste atenção para o que vou te dizer. São coisas do coração, como cantar pra você. Todos os dias um anjo envio a te proteger. Se olhar você vai ver, filho, eu amo você. Todos os dias te guardo, eu não quero te perder. Se olhar, você vai ver. Filho, eu amo você. Coisa linda! Esse é o Jefferson Cano junto de nós aí. Deus abençoe, Jefferson. Deus abençoe todo o povo de Deus. Obrigado por ter aceitado aí o convite. Você é um ícone, uma pessoa maravilhosa. Deus abençoe. Amém. Deus abençoe grandemente. Me perdoa mais uma vez. Beijo no coração. Beijo, tamo junto. Eu apareço lá, viu? Pode contar comigo que eu vou estar lá. Dia 29, dia 30 do 4 e dia 1º do 5. 3 dias de evento maravilhoso aqui em Francisco Morato, tá bom? Tá bom. Deus abençoe. Fica tranquilo. Se inscreva no canal aí. Amém. Paz Deus. Segunda, próximo, nossa podcast com o nosso querido Jonas da Busca dos Dons da CCB. Deus abençoe a todos. Só fechar, Jefferson.